Beleza, nosso amigo ali. Tamo começando aqui, rapaziada, a primeira rodada do primeiro pré-campeonato desse ano, torneio do Diário Planinalta, feito com a comunidade apoiadora e que só vale pré-com. E comigo, como sempre, né, meu querido amigo, diretor de arte do Diário Planinalta, Firezada, como é que você tá, Fire? E aí, pessoal, como vocês estão? É um prazerzaço imenso estar aqui, né? E mais uma abertura de pré-campeonato, né? O primeiro deste ano, que sabe, a gente estava comentando que talvez nós teremos quatro pré-campeonatos aí. Se Fora tudo o der embate, certo. se tudo der certo, fora o embate de comunidades no fim do ano E o e gigante de duas o gigante cabeças. de duas cabeças, né? Todos Exato. eles feitos no formato de commanders pré-montados. Vamos trazer aí para vocês umas coisas muito bonitas e brevidades enormes, que esse ano tem muita coisa aí no canal e rumo aos 20 mil inscritos. É isso. Então, ó, já senta o like nesse vídeo se estiver vendo pelo YouTube. Se você estiver vendo pela Twitch, segue o canal se não for seguidor, né? Quiser escorregar um subzinho também. Se você estiver assistindo no YouTube, rapaziada, pô, senta o like, se inscreve no canal. E se você quiser fazer parte dessa brincadeira que a gente vai ter a cada, pelo menos a cada 3 meses esse ano, e provavelmente entre, né? Entre um pré-campeonato e outro, a gente vai ter os especiais, como o Farizinho falou. Faça parte do Apoia-se, apoia.se/DiárioPlaninalta. Você, além de me ajudar muito, ajudar a gente, né? Farizinho também é parte, cara, né? É parte desse canal comigo também. A gente, além de você ajudar muita gente, você também pode participar. Né? Tem várias recompensas, grupo exclusivo, joga Commander com a gente, Commander em live, etc e tal. E pode jogar os pré-campeonatos também, beleza? Farizinho, ó, gostei de ver aqui que tá. Primeiro turno tá rolando fluido. Foram até agora duas rodadas ali para cada um. É, Ninguém ainda pro fez muita terceiro turno. coisa, né? O Mana vai indo pro terceiro turno ali do Remorte, né? Como a gente falou ali no off, tem uma Elwynn, um Sauron, a Boa. Sephiroth e a Pantplaza. Quatro decks que desempenham um papel bem forte, sabe? Dois dele tem um aspecto mais agro, que é a Pantplaza e a Elwynn. Entendeu? Já começou com o Boromir ali? Faramir, o irmão, o irmão. Faramir. Abriu com Faramir, o Emote, né? Bom começo. Tem um Sauron, que ele é um pouco mais sem assim, um controle, pode-se dizer, que é É um pouco mais para late basicamente. game, né? É um mid pra late game ali, e a Sephiroth, que é a Sephiroth. Tem muito o que falar, eu joguei pouco com ela. É. A Sephiroth, basicamente, ela vai querer jogar com o cemitério. Ela é uma comandante que vem de, se eu não me engano, de D&D, né? Dungeons Dragons. Ele quer fazer ela quanto antes na mesa para usar a habilidade dela de entrar nas masmorras, né? E aí, cara, toda vez que um bicho vai pro cemitério, e ele consegue fazer isso tanto no turno dele quanto no turno dos oponentes, então ele consegue fazer uma masmorra muito rápido, ele vai ganhar as vantagens da masmorra, e quando ele completa a masmorra, ele pode voltar um bicho do cemitério pra mesa. Então, os bichos, a maioria tem algum tipo de habilidade quando entra em campo de batalha, ele quer que vá pro cemitério pra voltar. É assim, eu acho que essa mesa tem um potencial de ser uma mesa muito equilibrada. Por quê? A Elwynn e a Pantlaza são dois decks de bicho que tem a proposta de bater, de serem agressivos. E o Sauron, ele vai querer no early game ali rampar, ele conseguiu fazer isso ali agora, né? Ele fez, eu acho que é aquele artefato que entra em campo virado, é isso? É o que é a cara do Sauron, se Que eu não me gera engano. dois. Olha, gente, Isso. pelo visto aqui o Spell Table hoje não tá querendo. Eu tentei clicar no Faramir, ele não reconheceu. Cliquei agora naquele bagulho ali, também não reconheceu. Quer dizer, reconheceu um Frenzied Goblin, que até poderia dar no deck, porque o deck tem vermelho, mas não é isso, tá, gente? E o Moisés com essa Sephiroth, ele é um deck de recursão. Então, assim, eu não sinto que ele vai ser um deck, tipo, também agressivo, não. Vai jogar mais pra controle, tá? Então, eu assim, cara, é um jogo complicado, assim. Eu não acho que aqui tem uma desvantagem pra nenhum lado, né? E a gente vê que, por enquanto, a Elwynn e o Pantalasa estão fazendo o que querem fazer ali no começo do jogo, que é botar bicho, e a Pantlaza já botou um ritmo dos selvagens, né? Pra botar pressão já, marcador ou ímpeto. Enquanto o Moisés está ali ajustando sua base de mana, não conseguiu rampar, mas já tem as 3 manas do comandante, da comandante. E o Kinabo não, o Kinabo já conseguiu dar uma rampadinha, né? Tem muito
interessante do ritmo do Selvagem, né, nessa jogada dele ali, é que ele consegue evitar, tipo, eu não sei se tem a Nula no deck da do Sauron, mas, e nem do da Sefrid, mas eu sei que, tipo, eu sei que tem um Nula ou dois no deck da Elwyn, sabe? Se bem que os, acho que os dois de cima não são tanto deck controle, sabe? Eu acho que a Sefrid deve ter alguma coisa, assim, pra anular, não lembro direitinho. Tem que abrir ali, e eu acabei de assassinar o português aqui, né? Parabéns. Mas tá aí o ritmo do Selvagem na tela. Aí, tipo, além do ritmo do Selvagem poder dar um marcador, né? Ou dar o ímpeto, né? Pro dinossauro, que é o que você quer, né? Dar o ímpeto pro dinossauro e bater. É uma forma de se defender, né? Também. Sim, exatamente. E ó, o Vidal aí. Qual que é o nick dele mesmo? Remorte. Hã? Morte. Remorte. É. O Remorte aí, também conhecido como TT Vidal, cara, já tá propondo o jogo, hein? Já no turno 4, já baixou mais um mano bom ali, né? É, esse deck, cara, esse deck é um deck absurdo, né? Porque ele vai encher a mesa muito rápido e ele tem resiliência. Então, tipo, como ele compra muita carta também, ele tem totais condições de tomar uma, duas globais e continuar no jogo botando pressão, né? É, o Kinabo fez um... Eu não sei que bicho que é esse. Que cara, também não consigo saber. É um Goblin. Definitivamente é um Goblin. Não é um Aurioch Champion, sabe? Tipo, mano, cara, assim... Tem horas que eu queria muito, assim, poder dar um tiro no Spell Table, sabe? Queria não, muito, tempo, saca? Não, tempo, semana tá horrível. O Moisés, ele fez o Acomodante, né? Isso. A Sephiroth nesse deck é uma comandante que... É uma engine, né? Ela, cara, quer fazer a comandante porque ela faz o deck rodar. Então, assim, não sei quanto que os outros jogadores têm experiência de jogar contra Sephiroth, mas a Sephiroth, pra você dificultar o jogo de Sephiroth, você tem que não deixar a Sephiroth na mesa, sabe? É isso, se eles quiserem. Mas, assim, o que eu vejo eu acho que o Vidal e o Cronos não estão muito preocupados com isso. Eles vão querer bater, então... Cagaram pra Sephiroth. E o Kinabo, acho que ele vai estar mais preocupado com o Vidal e com o Cronos do que com o Moisés, a princípio. Então... Exatamente. Boa noite, Gojira! Seja muito bem-vindo. A galera que tá assistindo no YouTube, vocês podem assistir a transmissão de cada rodada. Como é que funciona o pré-campeonato? Toda semana tem uma rodada. Então, aos domingos, entre domingo, segunda-feira no máximo, sai a rodada. E os jogadores têm uma semana pra marcar o jogo e jogar e reportar o resultado. Só que toda quarta-feira à noite a gente tenta combinar com alguma das mesas pra gente jogar ao vivo aqui pra vocês assistirem. Então, se vocês quiserem assistir os jogos ao vivo do pré-campeonato, com interação com a gente, etc e tal, toda quarta-feira à noite, beleza? Lembrando que toda segunda à noite, 8 horas, tem o Mesão de Commander com apoiadores. E todo sábado, meio-dia, sai vídeo de Commander com os apoiadores aqui no canal, beleza? Então, já segue aí, já se inscreve, já acompanha aí. Pra não dar mole, acho que vem pra mesa aqui, hein? Ó, sem cerimônias, turno 5, Elwyn, Shield Maiden. Vem pra ser feliz, né? Eu acho aí, Thiago, que o bicho do Kinabo é o mestre... Mestre de Circo Orc. Mestre... Eu acho que é, pelo valor de mana que ele fez ali, eu acredito que seja ele. Essa carta nem existe, amigo. Existe, pô. Mestre de Circo Orc. Atropelar 05. Ele é o monarca agora. Os outros orcs e goblins que você controla tem atropelar. Toda vez que o mestre ataca, ele recebe mais X mais 0 até o final do turno, sendo X o maior poder entre das criaturas que você controla. Se for isto, este é meu palpite. Ele consegue fazer os tokens agora e bater? Entrou um mano, né? Ele não, é só quando o outro mano entra. Ah, e o Faramir só vai botar o mano no final do turno, né? No começo da sua end step, se você for monarca, cria dois humanos. É. O Cronos fez o Visionário de Axokana, que já vira pra gerar um mano ali e consegue recuperar um dinossauro do Grave. Aham. Uhum. Então já tem uma ferramenta de ramp. E ele já consegue fazer a Pamplasa na volta. Ele deve ter uma mana ali também. Pessoal, eu vou pedir desculpa pra vocês, porque assim, o Spell Table simplesmente não tá funcionando. Então, o que der pra gente clicar aqui, ver, ou então pegar o nome. É. Mas, aê, pegou, que maravilha, só porque eu reclamei. Continue assim, Spell Table. Pegou? É esse mesmo? É esse aí mesmo. Atsokan Seer, 2/3 é uma mana de qualquer cupom, reserva, sacrifica e devolve o dinossauro do cemitério pra sua mão, bem bom.
Ih, eu sei esse deck de cabo a rabo. É evidente, tu falou visionário, pô, é evidente. Eu falei o que falei. Falei visionário? Falou visionário. Será que esse daqui não é o atirador da sarjeta? Esse, o... É, não. Sartori é, não, falou. Cara. Esse do Sauron ali? Né, não, acho que não é não, cara. Deixa eu ver. É porque aqui tá olha, diferente. O Vidal passou sem bater, né? Eu ia falar, olha, eu não gosto de estar com deck. É o atirador da sarjeta. É o atirador da sarjeta, porque a arte tá diferente. É. Obrigado. Atirador da sarjeta. Ah, é. Toda vez que conjura uma mágica, causa 2 de dano a cada oponente. Bom isso aí, hein? Só que eu acho que esse cara ajuda mais a El e o Pantlaza do que o próprio Sauron, tá ligado? Ó, o Beltrame já tá mandando no chat aí. Tira o cara da El e antes, ó. É um aviso. Vamos ver se no final do jogo, se esse aviso foi certo ou não. Complicado. Eu vou ser muito honesto, cara. Eu não apostaria, assim, certo em nenhum deck, não, sabe? Tipo, certeiro, assim. Esse aí é o Língua de Sauron? Língua de... É o Grima? Língua de Sauron. Língua de Sauron. Nem o Kinabo sabe o que a carta faz. Pegou pra ler. Que carta, cara? Não, pô. E tem texto pra cacete essa carta, hein? Pô, texto pra caramba. Tá maluco. Meu amigo, olha. É azul e preto. É azul e preto, eu acho que custa... Eu acho, não, tenho certeza, né? Custa 4, ele virou 4 manas. Eu acho que por essa coisa de mana, eu acho que aquele... Que é o Grima, que ele não pode ser bloqueado, 1/4. Eu acho, mas pode ser outra coisa também. Seguinte, deck de Sauron tem anula sim. Incríveis 1 anula, que é uma contradição arcana. Também conhecida como Daniel Arcano. Daniel Arcano? Oi? Tá, foi o Emerson que mandou, Daniel Arcano. Muito bom. Como assim, Daniel Arcano? Não sei. Alguma maneira pode me adicionar no grupo de WhatsApp do canal? Já sou apoiador, 2 dias completos já. Ô, Nogueira, deixa eu te perguntar uma coisa. Você mandou mensagem pra mim no Apoia-se? Se você mandou mensagem pra mim, eu te peço 1000 perdões, cara. Eu vou abrir o Apoia-se agora pra dar uma olhada e te mandar e te responder. Ontem eu não consegui adicionar ninguém porque ontem eu trabalhei o dia todo, ontem foi terça, né? Eu saí de casa 8 horas da manhã e cheguei em casa 11h30 da noite, então eu quase não tive acesso ao computador. Deixa eu ver aqui, as três coisas são... Eu tô falando, não sei porquê, né? A minha... Ah, meu Deus, bicicleta, tá de brincadeira, né? Apoia-se. Mano, eu odeio esse bagulho de verificação do negócio quando tá vazando... Ah, eu já entendi porque que não pegou. Pera aí. É, o Moisés fez a Cold Blazer, né? Quando entra no campo, ganha 2 de vida e compra a carta, né? Boa. Alguém sabe? Tu conseguiu ver que bicho é aquele ali que o Kinabo fez? Porque, assim, ele, pelo jeito, ele removeu a Elwin do jogo, né? É, pelo jeito, sim. Mas eu não consigo identificar. Eu acho que parece ser... Aham. Uhum. Parece ser o Boca de Sauron, acho. Boca de Sauron? Será? Não. Pô, a Elwin morreu. Tomadora de refém, não sei identificar. Eu sei que é azul e preto, mas não dá pra identificar. Pera aí, deixa eu mandar aqui. Tô mandando o link aqui pro Pedro, acabei de ver a mensagem dele. Tem 23 horas aqui, Pedro, que você me mandou a mensagem. Então, 23 horas? Tu me mandou essa mensagem ontem à noite, né? E ontem à noite, mano, como eu te falei, infelizmente eu não tive acesso. Eu dei mole que eu não consegui olhar hoje o coisa. De refém? Hã? É a tomadora de reféns, então. E, inclusive, caraca... Ai! Esqueci de... Plaza no campo. Esqueci de subir o documento de guia do pré-release, mas assim que acabar essa live eu vou subir o documento lá no Apoia-se. Parece a tomadora de reféns, Thiago. É o... Ah, hostage take, é bom. Provavelmente. Nossa... Se essa hostage take voltar, virar o turno viva e o Kinabo conseguir fazer a Elwin, roubar essa Elwin aí, meu amigo, vou botar aqui a hostage. Hostage take. Aqui, ó, tá na tela aí pra vocês, ó. Essa menina boa. Pô, adoro essa carta, cara. O Cronos fez a Pantlaza, né? Aí trigou o efeito da Pantlaza lá pra descobrir o 4. E fez um tropeiro do poderoso. Que ele vira pra gerar uma mana de qualquer cor. E se ele controlar um dinossauro, ele recebe mais 2/2. E é isso. Agora a Pantlaza tá um 5-5 e o bichão ali tá 4-4.
Boa, boa. Meu Deus do céu, isso. Meu Deus do céu, isso. Nossa Senhora. Rapaziada, que, ó, daqui a quantos turnos vocês acham que vai rolar uma global? Porque assim, eu acho que se não rolar uma global em no máximo 2 turnos, isso aqui vai desandar pra caramba. O que que vocês acham? Vai desandar pra caraca. Tamo junto, ô PH, ó, mandei o link pra você aí do Apoia-se, do grupo, só entrar lá, se apresenta, beleza? Tamo junto, foi mal pela demora, como eu disse, cara, é porque ontem eu tive um dia cheio, ontem eu fiquei o dia todo fora de casa e hoje eu tive um dia bastante cheio. Inclusive, como eu falei, cara, esqueci de subir o doc lá no Apoia-se, mas assim que acabar, o Farizinho vai me lembrar, né, Farizinho? Quando acabar essa live aqui, o Farizinho vai falar: Thiago, antes de dormir, sobe o doc lá, beleza? Eu acho que ele tomou um pé, Felipe. Tomou um PFzinho? Tomou um PF. Não. É, tá, a luz tá bem forte ali no cemitério, mas é com certeza, é um PF do Exile. Pé. Agora o PF ele busca terreno, né? Olha, eu vou te falar o ruim é que a El envolta pra mesa, né? Eita pleura! Temos aí, ó. Cadê? Acabou de se inscrever com o Prime. Tamo junto! Valeu demais, Bazinga! Um beijo no seu coração, querido. Path to Exile. Cadê? Exílio. Caminho para o exílio. Tá aí na tela pra vocês. Tamo junto, PH. Tamo junto. Sem PH, caô. Ela volta virada ou ele tá batendo com ela ali? Não entendi o que aconteceu. eu acho que ele tá batendo. Ele fez 2 mana pra fazer um talismã. É o talismã. É o talismãzinho. Fez 2 mana pro talismã, deve tá batendo agora. É, o famoso receba, né? E que Nabo recebeu, né? Porque ali, ó, 5. Anotou 5 de dano da Elwynn. Olha, meu amigo. Só que o que eu tava falando é o seguinte: é esse Path to Exile aí pro Kinabo não é nem de todo ruim, né? Cara, Não. rampou, que é o que esse deck do Sauron mais quer, tá ligado? Então, assim, mano. Pra ele Ele foi já bom. tá ali com 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas. Ele já pode fazer o Sauron, inclusive, Consegue né? o Sauron nessa agora. Sauron ele dá reanimate, né? O Sauron é o seguinte, rapaziada. Quando ele conjura, ele vai dar uma amassada no Orc 5, ou Ele seja, amassa vai. o Orc 5. Vai amassar um Orc 5, ou seja, fazer um Orc 5-5 na mesa, tombar 5 cartas e devolver uma criatura do cemitério pro campo de batalha. Cara, só no cast. Ele pode devolver. Ah, não, exilou. Ah, Deixa ele. quieto. É, exilou, exilou. Ele exilou. Inclusive, é isso, né? Foi uma boa resposta pra essa tomadora de reféns aí, o Path to Ah, Exile. com Porque certeza. Só se fosse só uma remoção, não ia uma servir de remoção muita coisa, né? já dava ele, pô. Ficava com uma Azedava, vida. azedava. Mas aqui, eu tô sentindo que. Pô, por enquanto ali o Moisés e o Cronos estão só de espectadores, tu não tá sentindo não? Tô sentindo, pô. O jogo tá ali, pá. Se bem que o jogo do Cronos tá andando também. É, então, Legal. mas eu tô sentindo que ele tá tipo assim, passando meio que por baixo do poder do Vidal, tá ligado? Tipo assim, tu vê que ainda não tá uma mesa tão perigosa, tão cheia como essa mesa da Elwynn, mas é aquilo, a mesa da Elwynn vai botar muito bicho. Mas a mesa do Vidal vai botar. A mesa da Elwynn bota muito bicho. Só que, bichinho, né? Só que a mesa da Pantlaza bota bichão, né? E aí, amigo? Será que quem que leva vantagem? Uma mesa enorme cheia de bichinho ou uma mesa mediana com bichões? É, e fora que tem um detalhe que, tipo assim, no deck da Pantlaza. Deixa eu ver pra não falar besteira, peraí. Vê aí, vê aí. E olha essa Pantlaza voltar viva, hein? Meu amigo. Deixa eu ver aqui só pra não falar besteira. Agora, uma coisa que é um problema é que o deck da Pantlaza não tem esse card advantage que o deck da Elwynn gera. Então, por exemplo, o Vidal, ele tá já 2 turnos como monarca. Então, assim, ele tá 2 turnos comprando 2 cartas por turno. Então, cara, é o que eu falei. Sabe qual é um probleminha pra esse deck? Qual deles? É que se tivesse uma global, esse deck ganhava com a global. Deck da Pantuasa. A estrela da extinção? Não, se tivesse qualquer global que dá dano, tipo Estrela da Extinção, Ato Blasfemo e tem o outro. Caraca, ó, olha isso aqui. Uma coisa muito ruim aqui pro Kinabo, tá? Ele O quê? milou as cartas pro cemitério e não devolveu nenhuma criatura. Ou seja, ele não
Não colocou nenhuma criatura na mesa. E a gente tem aqui, olha, a participação maravilhosa dessa pessoa incrível que é o Rudá, que mandou: Monarca foi um erro. Beijos. Mudar, já viu a figurinha dele? Eu acho que provavelmente aquela figurinha dele veio do grupo dele, muito provavelmente. A do Arenado. Tu já viu, né, Rodar, sua figurinha do Arenado? Espero que Boa noite, sim. tá. Ai, ai. Olha aqui, ó. Olha, isso aqui que eu tô falando, hein? Isso aqui que eu tô falando. Moisés começou. Só que o Plaguecrafter, que é esse bicho que acabou de entrar, quando entra cada jogador sacrifica um bicho. Esse cara aí, ele é um cara que dificulta, tipo, cara, eu não tô conseguindo encontrar a palavra certa. Ele dificulta o jogo do Sauron e do Cronos, né, do Sauron e do Pantlaza, mas pro Vidal, mano, ele, ó, Tá de boa, tá cagando. mano, sacrifiquei uma das minhas cinco tokens 1/1, tá ligado? Mano, é isso, saca? Agora, pelo que eu percebi aqui, eu não, eu acho que isso aconteceu, talvez eu não tenha percebido. Ah, não, se bem que eu acho que sim. O Moisés acho que bateu com a voadora 2-2 no Vidal, porque o Vidal perdeu vida, então tá com 38. E depois ele sacrificou. Aí sim, mandou bem, gostei, gostei. Mas eu acho que talvez eu teria sacrificado o próprio Plaguecrafter. Por mais que a outra menina, quando volta do cemitério, ela te dá mais vantagem, eu acho que nesse momento talvez. Se bem que acho que tá. Foda que É. ele não tá em muitas condições de ficar batendo, né? Não, acho que foi uma rodada bem ok. É, E ele pegou o monarca pra ele, ó. Jogada muito boa do Moisés esse turno, hein? não, ele fez certo, sabe por quê? Ele bateu pra pegar o monarca e sacrificou ela pra deixar um bicho em pé pra bloquear. Não, é isso, é isso. Tudo Não, a bem jogada foi certa. que ele vai ser jambrolhado, né? Porque esse bicho em pé aí, coitado. Ó, o Cronos fez uma toca do Lobo de Cass. Toca do lobo é que dá Mais X, mais zero, atropelar. mais X, mais 0 atropelar e com esse Pantlaza 5-5 pra matar de dono de comandante. A Pantlaza é o menor dos problemas desse deck, Thiago. A Pantlaza é o menor dos problemas desse deck. Não se esqueça que tem tipo uma Z-Talpa nesse deck, tá ligado? Nossa. Moleque, Z-talpa com ímpeto. Sem Moleque, falar. Etari. Tem Etari no deck, né? Tem Etali. Itálico, meu Deus do céu. Itália com ímpeto é bonito. Itália com ímpeto é Itálico ímpeto é belo. Que é isso aí? É o Bico de Bronze. Eu esqueci o nome dele. Pera aí. É o. Cadê? Aqui é só uma planície. É o Coletores Bico de Bronze. Quando ele entra no campo, para cada oponente, exile até uma permanente não de terreno alvo que aquele jogador controla, até que Coletores Bico de Bronze deixe o campo de batalha. Ele pode pagar uma branca X. Coloca o card alvo com valor de mana X, exilado com coletores de bronze, no cemitério do dono. E você vai. Nossa, que carta boa. E Que. ele vai dar descobrir 4, né? Pela habilidade. Agora que tem um ponto aqui, né? Juízes, né? Ele vai entrar com o marcador mais um. Será que ele não descobre cinco? Não, ele checa assim que ele entra. Ah, é? Depois que entra. Ele entrou, aí vai checar a habilidade da Pantlaza. Aí depois que vai entrar na pilha coisa. Boa. Acho que é assim. Boa. Pelo que eu sei, é isso. É isso, deve ser isso, então. Ó, ai, meus amigos, comandantezinhos exilados. Ele não exilou o comandante do Knabu? Não. Eu sei que é ruim ficar exilando o Sauron porque ele volta e faz a habilidade dele boa, né? Mas esse é o problema do Pera aí, Sauron. toda vez que o comandante pra gente controlar morre, o anel tá você. Olha, eles têm a opção Oh, de. não morreu, ele foi exilado. Então, é isso. Não triga o Sauron, porque eles não morreram. E eles têm a opção de deixar exilado ali, matar esse bicho, eles voltam pra mesa, não é isso? Mas ele pode pagar na volta, pagar X e mandar um pro cemitério, Pô, ver a mas habilidade aí dele. ele perde o turno dele. E se o bicho for pro cemitério, como ele troca de. Como é que é o nome? Troca de. Meu Deus. De lugar. Ele pode voltar pra zona de comando, não é isso? Ó, mandou o Sauro também Mandou o pra Sauron com Pantlaza. Deus. Então, papou os três comandantes ali. Ele botou um grande alvo na cabeça desse dinossauro, né? Descobriram? Oi? Fez o descobrirão? Ele até agora não olhou do topo. Eu não vi ele Eu descobrindo. também não vi ele descobrir, não.
Tá deliberando ali com os amigos, porque ele tem uma ponte de musgomusto ali. Que é mais pesado nesse deck aí que pode Ah lá, eu entrar? descobri agora, hein? Ah, já foi o. Foi. Putz. Integração Putz. da manada. Integração da manada do trovão. É o que? Rampa? Custa 2, como custo adicional, você pode revelar um dinossauro ou pagar um. Procure por um terreno básico, coloca o campo de batalha virado e procura. Nossa, isso é ruim, né? Assim, Não, isso fazendo é. um descobrir pra mim é muito Não, não. bom, pô. Isso é ruim em todos os. Em Ah, todos os overall, né? sentidos, cara. Pô, isso só tá no deck porque mostra o dinossauro. Pô, irmão. Dinossauro na arte é diferente. Então, voltando a falar o perigos, né, desse deck. Tem um bicho mais engraçado ainda do que a própria Tali. O Qual? Brotodonte Enfurecido. Brotodonte Imagina o Brotodonte enfurecido. Enfurecido com tá? Atropelar toda vez que ele ataca e recebe mais um até o final do turno para cada terreno que você controla. Nossa senhora. Entendeu? Esse deck tem aquele que tava carão que quando entra luta, não? Tem ele aqui no deck. O Altissauro do Ápice. Altissauro Lapse. Altissauro do Ápice. Só que é aquilo também, né? Não tem nada que. Ah, tem vontade de acroma que pode dar indestrutível para ele matar da mão global. Nossa, vontade de. Nossa, mano. Caraca, gente, esse jogo aqui promete muito, velho. Promete muito, velho. Nossa, mano. Esse jogo vai ser decidido por uma vontade de acroma. Vai ser. Esse que é o mais engraçado. Ih, Não, aí tipo assim. jogou uma O... jerebinha ali, hein? Legal, Thiago, esse é legal. É o. Cadê, cadê, cadê? É o É Sol o Ring. imitador bola solar. Toda Imitador? vez que. Dor, bola solar. Toda vez que ele ataca, você pode fazer com que ele se torne uma cópia de outro dinossauro alvo que você controla, exceto que seu nome é imitador bola solar. Nossa, bom. Sabe aonde que é bom isso aí? Com a Aonde? Chat. Guichate? Eu acho que ele vai fazer para copiar o bico de bronze para fazer habilidade, eu acho. Mas a Se eu não habilidade do estiver bico de enganado. bronze é quando entra em campo. É verdade. Eu esqueci. Ih, Fiquei tentando ver. tomou. Eu acho que é custo 2. Aonde? Dei centelhar, eu acho. É, os bichos Ó, voltaram. fez a boa o Moisés, hein? Agora, Moisés olha é um só, bicho. isso aqui, eu honestamente acho que isso aqui foi um misplayzinho. Por quê? Porque ele atacou pra transformar ele no bicho, né? Quando entra em campo de batalha, cada oponente exila até uma permanente. Cara, ele não ia fazer a habilidade. É, pode ser. A não ser que ele quisesse pagar a segunda habilidade, mas não faz sentido, né? Ele não tem mana para isso. Então, assim, se foi isso que ele pensou, eu acho que isso foi uma pequena misplay. Mas de qualquer jeito não ia dar certo porque. E outra coisa, esse bicho é um 3-3. Ele bloqueou com Plague Crafter 3-2. Ou ele bateu no Kinabo, será? Não, ele bateu no Bateu. Kinabo. Não sei agora. Agora não sei. Agora ficou meio confuso. Parece que foi no Kinabo. É, porque o Kinabo. É, acho que o Kinabo perdeu. Deixa eu ver o Parece. registro de jogo. Definiu seu total como. Kinabo definiu como 34 seu total de vida. É isso. Cadê? Ele deu uns Xenagos no deck, né? Que consegue crescer mais ainda o bicho. Tá ligado? Tinha Xenagos no deck. Tem. Cadê? Câmara de descendentes é bobeira. Eu queria saber. Porque eu queria saber onde que tá o. Aonde que o Moisés tá na masmorra dele. Eu acho que ele tá no segundo. No segundo coisinha. Na terceira. Ele tá no Ah, ele quinto tá na da terceira, pode crer. Então, mais um bicho que morrer do Moisés. Ele termina essa primeira masmorra e já volta o bicho pra mesa. É isso. Pegou botar o de craft de novo. Entendi, gente. O Kinabo e o Vidal botaram os comandantes na zona de comando? Isso não fez sentido para mim, mas tudo bem. É, eu acredito que, tipo assim, eles não têm nada na mão que consegue resolver. Conseguiria resolver, entendeu? E ficaram com medo de. Mas não faz sentido de qualquer jeito. Enfim.
Ele teria que pagar. Pô, olha a quantidade de mana que ele teria que pagar pra botar os comandantes no cemitério, sabe? E no momento que ele botasse no cemitério, eles poderiam devolver pra zona de comando, porque eles estão mudando de zona, né? Exatamente. Então, é isso. É, são pequenos detalhes assim, galera, que às vezes mudam todo o rumo de um jogo, entendeu? Eu joguei uma partida de treino semana passada, que eu perdi por uma remoção. Uma remoção errada? Remoção errada. Aí eu perdi por um de vida. Aí, né? Putz. Um de vida, às vezes, é muita vida. O professor Hack te mandou ali. Explicar o efeito da Pamplasa, Ritmo dos Selvagens. São duas habilidades desencadeadas distintas. Portanto, o controlador define como ela resolve na pilha. Se ele definir para que a habilidade do Ritmo dos Selvagens resolva antes do marcador, é contado na hora de resolver o descobrir. Boa, boa. Era isso que eu tinha imaginado. Vai depender de como ele escolher resolver, né? Sabe como o Cronos acabaria azedando esse jogo para todo mundo? E ele tem mana para isso? Sabe, Thiago? Fala. Avatar do Sol Nascente. Ele Avatar do Sol. É o que ganha vida? destrói todas as criaturas que não são dinossauros. Nossa senhora. Ô Beltrame, isso aí está além das nossas capacidades de controle. Aí, amigo, aí infelizmente a organização não consegue mudar. Se você que tá assistindo no YouTube, não sabe do que a gente tá falando, vocês têm que assistir pela live, na Twitch, rapaziada. É isso. Interações divertidas só assistindo ao vivo. Rolou um negocinho ali pra comprar carta? Meu Deus, cara. Que pô, Spell Table, na moralzinha, na moral. Spell Table. Já vi, olha. Rolou um bagulho que eu acho que ele. Não sei o que faz, é um feitiço ali. E faz muita coisa e bastante, isso aí. Caramba, pagou muita mana ali agora, hein? Olha o cemitério. Sauron? Não, eu acho que ele não tem mais pra fazer o Sauron, não. Porque ele fez o Sauron na curva, né? E aí ele tomou a remoção, tipo, na volta. Casou. Cadê o bicho 5-5 dele? O Orc. Morreu. Morreu do besteiro. Ah, ele sacrificou pro Empesteiro. Boa. Verdade, verdade. Não achei. Pode ser um. Ah, ele Ah, fez um vi. Dark Dwellers, eu acho. Tá, do Elders. Goblin Dark Dwellers. Dark não, Thiago. Hoje tá difícil, rapaziada. Eu Tá, acho que é hoje esse que tá na tela aí, tá, gente? Porque quando ele entra em campo de batalha, você pode conjurar uma instantânea ou feitiço se o cemitério custe 3 ou menos. E sem pagar o custo de mana. Se aquela carta fosse colocada no cemitério, você exila ela ao invés disso. E aí ele tá procurando ali, né? E eu acho que ele tem poucas opções ali na real, infelizmente. Não sei nem se era, tipo, muito viável. Ele vai fazer o quê? Vai fazer um negócio ali. É isso. É. Treason of Isengard. Coloque uma mágica instantânea ou feitiço do seu cemitério no topo do seu grimório e amassa Orcs 2. É isso. Será que vai botar alguma coisa? Tá olhando de novo, só tem uma coisa pra ele botar ali, né? Ah, não, tem outra. Eu acho que aquilo dali é um reanimate? É um. Esqueci o nome. Reanima do cemitério. Bem, tá lá. E ó, o Goblinzinho ali trabalhou esse turno agora, hein, ô Farizinho? Ele meteu ali, pô, duas máscaras, quatro de dano na galera. E aí, mano. Por incrível que pareça, o cara que tá jogando, entre aspas, de controle, tá dando mais dano até agora, né? O Vidal botou bastante bicho na mesa, botou, né, ameaça, mas tá ali, né? Os bichos pequenininhos ainda não tão conseguindo passar por cima dos outros. Perdeu a Firebat, Korvac. Pô, perdeu por pouco, hein? Bom, Kovac, tem que chegar mais cedo, Chega Kovac. mais cedo, Korvacão. Tem que bater o ponto no canal 3 horas da manhã e só parar 2 horas da manhã. Que isso, não, aí não, aí não, aí Ministério do Trabalho. Aí o Ministério. Oração! Que isso, irmão, pô, E tá nem tem hora maluco. extra.
Não, tá maluco. Ainda. Só vou fazer isso quando eu for milionário, pô. Porque só milionário que. Só gente. Só quando eu for rico. Aí quando eu for rico que eu não vou ter escrúpulos, entendeu? Aí a gente bota a galera pra trabalhar 12 horas de madrugada, é isso. É igual um TikTok que eu vi, que era a jornada de trabalho era de 9 da manhã às 8 da noite. A pessoa recebia R$ 100 a mais que o salário mínimo. É isso, rapaziada. Entendeu? Aí os benefícios. Era. Benefício, Você era. salário em Não. dia. Os benefícios eram, tipo assim, você ganhava. A empresa fornecia roupa. Os funcionários poderiam usar o micro-ondas da Copa. Você tinha R$ 100 de crédito para poder gastar no estabelecimento, só que era descontado na folha de pagamento. Ah, entendi. E depois de 3 meses aumentava R$ 100 Boa, entendi. de crédito para usar. É aquele É, aí, famoso vagas arrombadas, né? é exatamente. Aí qual era a outra? A exigência era não precisava ter experiência e você teria que ter disponibilidade para hora extra quando for solicitado. Entendi. Isso. É isso, né? Eita pleura! Pagou sete ali, ô farizinho. Que Pagou veio? sete. Sete mandas? Vai vir um demônio. Ah! É ele! Esqueci. Meteor Golem! Golem Olha que memória, meteórico. pô. Golem meteorológico. Quando Socão, entra, hein? destrói uma permanente, não seja terreno que um oponente controla. Eu iria nesse ritmo dos selvagens, e você? Eu iria. No Macador de Monarca. Pô, ele foi no Pantlaza. Pantlaza volta. É, o Pantlaza volta, mas assim. Ele é chato, né, mano? Porra. Foi na Pampasa? Acho que foi na Eu Pampasa ia, isso. cara, eu iria no ritmo dos selvagens, mano, assim. Sei lá, velho. É, eu também iria no ritmo dessa vez, cara. Assim, pelas coisas que podem vir batendo de uma vez, tá ligado? Pô, tá maluco. Só de pensar em vir um metal batendo um. Metade batendo. Caraca, tá Um maluco. bicho, aquele lá, o branco lá, voador, golpe duplo, bate na É mãe. a Zetalpa, né? Deus não está feliz com a quantidade baixa de criaturas viradas atacando. Concordo 105% com esse comentário, Korvac. Dois decks de Concordo. bicho que não batem. Aí não dá. Três decks de bicho. Ah, qual que é o terceiro? O Sauron também de bicho, pô. Não, calma aí. Pô, o Sauron é outra parada. O Sauron é malignidade. Inclusive, tem dois gameplays aqui de Commander no canal, rapaziada. Que eu tô jogando com o deck de Sauron. O que que eu fiz? Eu dei uma modificada no meu pré-con de Sauron. Mas eu só coloquei cartas de Senhor dos Anéis nele, tá? Eu tirei algumas cartas que eu não gostava, botei outras que eu gostava muito, outras que são bem bonitas, dei uma melhoradinha. E tá lá no canal, tá aqui no canal. Algumas pessoas já pediram a decklist, mas eu ainda não subi a decklist na Liga Médica. Assim que eu subir, eu coloco pra vocês aí, beleza? É igual eu quero. Eu vou modificar também um deck de Semifrodo, né? Vou tirar todos os pássaros e só botar Hobbit. Fez um Gorge da Morte ali. Boa, valeu, Roger KF, my friend. Obrigado pelos 3 meses, tamo junto. Beijo no coração, registrado aqui, ó, ao vivo e no nosso YouTube depois também vai ficar o agradecimento para você. Tamo junto, irmãozinho. A gente tem que Oi! voltar a subir esses subs aqui, hein, rapaziada. Pô, a gente terminou no passado com quase 80 subs, quase 90 subs e tamo aí só com 60 e pouquinho. Vamos dar aquela moral, hein, rapaziada. Isso. Fala, meu Ele querido, o que que pulou. aconteceu aí, o Fire Blast? Peraí. Eu acho que ele pulou pra mim dois. Aí acho que ele foi isso. Pulou pra main 2 e fez outro bicho? Foi isso. Peraí. Fala, meu jovem. Esse daí é o que ganha marcador, né? Eu não entendi muito bem o que ele fez. Por quê? Porque ele fez dois. Ele fez dois bichos. Não, ele fez a Pantlaza. Na Pantlaza ele fez o Death Gorger, né? 3-2. Quando ele entra em campo de batalha ou ataca, você pode exilar o cemitério do jogador. Ué?
Ah, não. Exila uma carta alvo de sumério do jogador. E ele exilou o. Ah, exilou o empesteiro. Boa. Se você. Se uma criatura foi exilada da sua forma, ele ganha 2 de vida. Se uma não criatura foi exilada, ele bota o marcador +1. E Mas eu não vi aí. se ele. Aí eu não vi se ele castou Não, ele castou, pô. o. Não, raptou o saqueador. É, ele castou. Não tem outra opção, tá ligado? Ele só pode ter castado Não, ele. assim, ele poderia fazer o quê? Fazer a Pamplasa, atacar. Ah, mas. Hã? Não, deixa quieto, deixa quieto, deixa quieto. Tá doidão. Fire Blast, tá É, doidão. eu esqueço que a Pamplasa é boa até o final. Criatura que você controla custa 1 a menos pra conjurar. Toda vez que outra criatura de campo de batalha sob seu controle, ele causa 2 de dano a ela. E se for um dinossauro, ele ganha +2/+0. Interessante esse raptorzinho aí, hein? E tem acho que dois dinossauros, três ou quatro dinossauros nesse deck que interagem com o Mardano. Sim. É o famoso Enrage, né? É, mas tipo assim, lembra que eu tava falando sobre ter uma global que dá dano? Se tivesse uma global que dá dano nesse deck, esse deck ele poderia ganhar com a global. Sim. Por causa do. Enrage. Não. Tem um dinossauro que Raptores. quando dá, recebe dano, causa dano, não é isso? Exatamente, Raptores Furiosos. Toda vez que um dinossauro que você controla sofre dano, ele causa aquela quantidade de dano a qualquer alvo que não seja um dinossauro. Até onde eu sei, meus oponentes não são dinossauros. Entendeu? Entendi. Sei lá, né? Se tu Não tiver sei, jogando é. contra o Velociraptor aí, ele não vai conseguir segurar as cartas, né? Essa que é a bosta. É, igual o dinossauro vai segurar assim. Não vai nem segurar, né? 9 tokens de humano, meus amigos. Caraca, Cara, todo corpo bonito. mais um turno sem fazer nada aqui pro Vidal, cara. É, bricou. Eu acho assim, o deck bricou. Pra mim, o deck de Elwynn, que começa do jeito que ele começou, e ele não está propondo dano, não está propondo, cara, pancadaria nessa mesa, pra mim o deck tá brincado. O que que tu acha? Exatamente, Cara, concordo. o que É. nabo juntou os tem? Pá! Toma, foda-se! Sauron, é isso! Caralho, que nabo juntou os terrenos tal qual fossem um, sei lá, uma maçaroca, uma argamassa ali. Um, dois, Não é bicho, três, não é bicho, não é quatro. bicho e não é bicho. Rapaz, hein? Pô, esse Sauron aí, hein? Com todo respeito, hein? Paulo lá Cansadíssimo. um diário. Porra! Cansadíssimo esse Sauron. E é Ai. ruim, né? Porque assim. Esse Sauron, ele vai custando cada vez mais, então ele vai ficando cada vez mais difícil de entrar. Então, pô, se ele vem uma, duas vezes e não acha nada, mano, É é complicado. chato, né? É, fez a mana ali, né? Eu acho. É. Estourou ali, eu acho. Pera. É uma vastidão? Terreno, acho, não É, sei. aparentemente sim, né? É, Rapaz. o problema do Vidal é que, tipo assim, ele tem 9 tokens, né? 1/1. Ele consegue muito bem bloquear, sabe? Mas. É, se a galera, eu acredito que se a galera começar a agressivar em cima dele, deu uma diminuída, sabe? Vai dar, com certeza. O que, por exemplo, o que eu vejo aqui é, se o Cronos conseguir botar atropelar nos bichos ou um voar, aí vai dar muito ruim pro Vidal. Que aí, cara, esses tokens 1/1. E aí aquilo, os tokens 1/1, beleza, ele tem 8 ali, tem 9 agora. Só que, mano, são 9 tokens 1/1 com a galera com 30 e pouco de vida, tá ligado? E, mano, 1/1 Não bloqueia faz. mal, né? É, não faz tanta coisa, né? Bloquear um bichão, né? Que não atropela. Eu acho assim, a extensão desse jogo, quanto mais o jogo se estender, pior é pra Elwynn, na minha opinião. É. E é melhor pra Pantlaza e pro Sauron. E pro Sephiroth também, né? Também, né? Que também joga pro final do jogo. O Moisés agora ele faz aquela Forbidden Alchemy. Olha quatro cartas do topo do seu grimório, coloca uma delas na sua mão e o resto do cemitério. Então ele já pode jogar uma criatura pro cemitério agora. E já terminar a masmorra. Caraca, olha lá, jogou dois terrenos Não, tem um bicho ali. e um anjo. Esse anjo resplandecente, se eu não me engano, não tenho Outro certeza. resplandecente? Caraca, Thiago. Não sei. Nem sei o que que o Mentira. resplandecente faz. O resplandecente é o anjo que saiu em Ixalan, pô.
Ah, é verdade, aquele custo 3, né? Então, com certeza não é o resplandecente. Ali, aqui eu acho que ele, aqui eu acho que ele completou a masmorra, hein? Se ele tá no turno Ele é. 3, no coisinha 3 ali. Só que assim, eu não sei o quanto que ele tá querendo completar essa masmorra agora. Porque assim, essa Forbidden Alchemy, por ela ser uma instantânea, ela é muito boa para fazer em resposta ou no passe no turno dos seus oponentes. Por quê? Porque a Cephas, ela checa todo turno. Então, se seus bichos vão pro cemitério no turno dos oponentes, ela também avança na masmorra, né? Sim. Agora é o turno do Cronos. Fez um terreno ali. Vamos ver o que vem, né? Vamos ver o que vem. Cinco cartas na mão. Provavelmente o Moisés está com algumas peças de controle, né? Ou ele É. também tá travado, ou ele também tá meio complicado ali, ou ele. Quatro. Cinco. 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 Ele vai dar 5 para 6 manas. Moisés tá lembrando agora, né, que. Do monarca. Não, pô, a habilidade da masmorra, Ah, tá. né? Mas porra, é verdade. Ele foi ali pro coisa dele. Ele faz a habilidade do último, que é provavelmente comprar uma carta dessa masmorra, eu acho. Que essa é a masmorra mais curta, né? Ela tem. Quer dizer, eu acho que tem uma masmorra que só tem três etapas, só que ela te dá umas desvantagens muito grandes. Essa dali é uma que dá. São quatro etapas só, mas ela, né, enfim. E aí ele já deu também uma boa. Agora sim, né? Tipo, ele terminou a masmorra, comprou uma carta, trigger da Cephas, voltou o bichinho voador, ganhou dois de vida, compra dois cartas, sim. Enche a mão, tá mantendo sua vida no alto, então eu acho que o jogo dele tá indo, sabe? Pra ele tá bem, por enquanto. O único problema dele é que ele é o que tem menos poder de mesa, então assim. Se alguém resolver Ih, focar nele. esse é legal, hein? Esse aí? Egidossauro Hunt. Toda vez que ele sofrer dano, ele coloca o um marcador mais um em cada dimensão, cada criatura que você controla. E ele Muito vai bom. resolver. E ele vai receber dano, né? Porque ele vai entrar e vai trigar o Exatamente. Regisauro, né? Nossa, velho. Cadê? É cada criatura? Cada criatura. Cada Vou mostrar. outra. Cada outra criatura. Isso aí. Brabo, hein? Lançar esse carinha logo depois que tu fez o Regisauro ali é brabo demais. Jogou bem, pô. Ainda vai. Assim, mais ou menos, porque, novamente, ele tem vários triggers, várias habilidades desencadeadas. Então, assim, ele tem a habilidade do Ritmo dos Selvagens, da Você conhece? Pantlaza e do Regisauro. Então, ele poderia, por exemplo, fazer a primeira do Ritmo botar marcador, fazer a segunda da Pantlaza e depois do Regisauro, né? E aí, por exemplo, a Asa Solar entraria com marcador mais um também, sabe? Sim. Enfim. E esse aí é o que taxa, né? Os bichos entram É virados. o virados. Aí, meu amigo. Que diria isso? Aí, meu amigo. Chato, hein? Ele tá checando mais uma vez, por quê? Aí eu não entendi porque ele pegou esse cara do turno. Lembrando que ele só pode fazer a habilidade da Pantlaza uma vez por Uma turno. vez por turno. Vou dar uma vez que tá lá, gente. Quer Peraí. mandar uma mensagem lá? Mandar uma mensagenzinha lá, porque. Vou dar um oi lá, gente. Peraí. Boa, boa. Lembrando que a habilidade da Pantlaza, rapaziada, só pode fazer isso uma vez por turno, tá? Então, é uma habilidade muito boa, muito forte. Mas ela não é exatamente uma habilidade roubada, né? Tipo. É sim uma habilidade roubada, mas não é uma habilidade extremamente roubada. Porque quem nasceu pra ser dinossauro nunca vai ser. Quem nasceu pra ser Pantlaza nunca vai ser um The First Sliver, my friends. Dorme com essa aí, cara. Dorme com essa aí, tá? Quem nasceu pra ser Pantlaza nunca será um First Sliver, ok? Ok? É isso. Eu acho. Ó, vou dar minha opinião, tá? Eu acho que aqui. O Cronos tinha que começar aí pra cima. Então, o imitador, ele é uma Pantlaza. Só que ele não tá como Pantlaza. Não, hã?
Ele, o imitador é uma Pantlaza, só que ele não está com o nome de Pantlaza. Então a habilidade Ah, sim. Quando ele atacou, então ele não copiou o bicho lá. Ele dele. Ele não copiou a copiou o bicho. Pantlaza. Boa, boa. Pô, ótimo. É isso. Aí sim, pô. Pô, Mas, pô, perfeito. jogou muito, jogou muito, jogou muito. Jogou demais. Entendi, ele baralhou aqui pra quê mesmo? Ele pode embaralhar, se não me engano. Ou ele botou na mão só. Ah, é o bicho quando entra faz Ah, alguma tá. coisa. Acho que é o que. Não, Acho não, que ele. quando ele entra no Enrage, acho que ele tem Enrage esse bicho aí. E ele acho que busca terreno. Ah, é isso aí, é isso aí. Agora que eu vi. Raptores andarilhos. Raptores andarilhos. Nossa, tá entrando um ventinho gelado aqui da janela. Gostosinho. Aí, Thiago. 9 tokens/1 ou 5 dinossauros muito grande? Aí a resposta é fácil, né, amigo? A resposta é fácil, né, amigo? Pô, fora que tá. Quanto que tá esse bicho? Pera aí. Ele é 2-3, se eu não me engano. Confluência flamejante! Escolha Confluência. 3. Escolha três e pode escolher o mesmo mais de uma vez, né? Ele pode dar 1 de dano a cada criatura. Provavelmente deu 1 de dano a cada criatura ali. Aí provavelmente ele vai botar marcador em todas as criaturas dele. Cara, não. Eu daria um de dano em cada criatura duas vezes, porque ele limparia a mesa da Elwin e Bateria com bastante coisa. Bateria pelo ele menos 3. tiraria o bicho voador do Moisés e o goblinzinho do Quinabo. Aí ele vai rampar terreno de novo. Destruir artefato daria para ele destruir o. Não, Daria se bem que qualquer bicho que ele mate do Moisés é ruim Não, também. ele pode destruir o ramp do Sauron. O ramp do Sauro seria interessante. Cara, eu escolhi um de cada, é isso. Acho que eu daria um de dano em geral, dois de dano em cada oponente. Peraí, deixa eu ver quanto que ele entrou o andarilho. Só pra eu ter. Mas assim, andarilho. Assim, eu faria 3 vezes pra dar 3 marcadores. Entendeu? Porque pela habilidade da Urrante, ele não vai morrer, sabe? Nossa! Nossa! Mano! Meu! Cara, assim, com todo respeito, ele devia ter feito esses bichos com ímpeto. Porra, mano. Ele já. Ai, caraca, velho! Meu Deus! Deixa eu te perguntar uma coisa, Fire. Você tá com as listas abertas aí? Com a lista de um aberto, mas Tá, fala. eu queria ver se dá. Eu não lembro. Eu acho que não. Mas É, eu tenho certeza que não. Mas talvez eu esteja enganado. Eu queria saber se o deck da Elwin tem um Settle the Racket, sabe? Paga 4, exila todos os bichos atacantes. acertar na graxa? Peraí. Assentar os destroços. É tentar na graxa que a gente chama. Sentar na graxa é foda. É tentar na graxa, sei Irmão, não. jambrolhas, tá ligado? É o jambrolhas pra cima do amigo ali. Pô, tá maluco. Mas acho que vai ser Não, assim. não tem. Acho que vai ser assim mesmo, hein? E caraca, não, mas o Cronos Cara, tá com a faca e o queijo na mão. Por quê? o Tem bichos Cronos maiores do que o nunca Elwin. Tem esse bicho que deixou exila o de. cemitério e zaralha a estratégia do Sauron e da Sephiroth, esse negócio de ficar exilando. Tem duas Pantlazas na mesa. Pô, tá maluco. Thiago, o Cronos não bateu com o Raptor Saqueador. O Raptor Saqueador tá 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Batendo 11, tá ligado? Ele Poderia bater. ganha mais 2 mais 0 porque entrou 3 bichos, é isso? Entrou 3 dinossauros. Ele só bateu com o Gorja na Faltou mão. só o famoso atropelete, né? É, faltou um atropelitezinho, Faltou um mas ele tá. atropeletezinho. O Gorja, cadê o Gorja? Ah, tá. Quando ele Será que ele vai ataca. esquecer de exilar o Pô, cemitériozinho? ele poderia ter dado as 3, ou as 2, mas destruiu o artefato, destruindo o Golem e exilando o Golem. É verdade. No ataque, ele exilava o Golem, Mas tá ele ligado? quebrou o artefato do Kinabo, que eu não achei errado também, não. Pô, Esse deck do. É. bem Pô, certinho. tirou duas manas do Kinabo, tá ligado? Ele deu ímpeto pro Kinjalin. Ué, não, ele tinha dado marcador, não. Ele tinha dado. Não, Se ele bem tinha que dado ele ganhou o marcador. marcador mais ou menos por causa do Enrage do cabeçudo ali, né? Sim.
Irmão, por que que ele não tá batendo com esse comandante 77? Bati com tudo, cara. Bati com tudo, Ah, porque... mano. Aí, pô, Mano, irmão. Com todo não, respeito. Tem que tem que tomar entender. global. Tem que tomar Tem que global. Pô, entender. com todo respeito. O Cronos joga de dinossauro. Se Pô, fosse ele, tinha mano. acontecido o quê, Thiago? Irmão, ritmo dos selvagens, mano. É ímpeto, bicho marcador, e Jambrolhas, e Vapo, e Chambers. Stalkers, my friends. Ele não bateu em ninguém? Ele não rampou o terreno. Ele poderia ter rampado o terreno. Ah, calma aí. Ele bateu com aquele bicho e o Vidal deu double block? Deu double block. Amigo, Trump. eu não tô entendendo mais nada do que tá acontecendo. Também não. Ai, eu só sei que o Kinabo vai voltar agora com 13 de dano em geral, será? Será? 13, será? Não, mas Não tem tem essa ato classe. blasfemo nesse deck? Pô, aí se não tiver ato blasfemo nesse deck, eu vou ficar até triste. Adivinha? Não tem. Tem não. Aí. Você sabe o que é o pior? Não tem nenhuma global nesse deck. A única coisa que seria algo engraçado é provocar das Ameias. Ameias, sabe? Que atiça todas as criaturas que os oponentes controlam até o próximo turno, aquelas criaturas não podem bloquear. Isso é muito bom se ele quiser fazer com que alguém quase morra daqui a pouco por causa da Pantoasa, né? Exatamente. Complicado. Esse Sauron Cara, também, né? Não. o corrupto de Catamon tá com 4 na mão, né? O Nabu. Ó, o Kinabu certeza tem 2 terrenos na mão. Isso é certo. Tem 2 terrenos na mão. Como é que tu sabe? Hã? Como é que tu sabe? Não sei, estou me cheira a. Eu estou zicado, tá ligado? Sim, Skybreaker, tá liberado. Os decks de Doctor Who. Só não Doctor Who está tá liberado. liberado. Tá liberado os decks de Karlov Menor. Entendeu? Na verdade, não é que não tá liberado, né, amigo? É que Não está liberado. não está Você liberado tem que. pela Wizard. O único É, deck e não. Não, se você conseguir, sei lá, ir lá na distribuidora e comprar o deck direto da distribuidora e trazer debaixo do braço para casa e jogar essa semana. Pô, outro exemplo que eu poderia dar. É porque a galera teve que se inscrever com o deck antes, né? Então ninguém arriscou. Mas, por exemplo, se você quisesse arriscar de comprar o deck no final de semana do pré-release e jogar e marcar de jogar sábado ou domingo as primeira rodada, você poderia. Agora. Poderia acontecer de o deck não chegar, ou as pessoas da sua mesa não poderem jogar, tipo, três pessoas querendo jogar durante a semana e não sábado e domingo, e você perder a primeira rodada. Aí é um risco. Aí, exatamente. Risco que se corre. Eu já falei que pro final do ano eu vou jogar com Rinsere. Boa. Pera, Rin Rinsere. Série é pré-montado? Ué, Tu é o vai Wizard. jogar com aquele lá? Eu vou jogar com a lista do pré-montado. Que isso? Vai meter o Secret Lair? É boa, é isso, Não, tem Secret Lair, é. É pô, só. pré-call, pô, é pré-call. Eu tenho 60% do deck. Me falta, tipo, a Noite de Procession, por exemplo. Mas o Skybreaker, você não tem nenhum commander pré-montado? Se você não tiver nenhum commander pré-montado, eu entendo você não ter jogado esse para jogar o próximo. Agora, se você tem algum commander pré-montado ou pode pegar um commander pré-montado, não faz sentido você ter deixado jogar esse pra jogar o próximo. Você poderia jogar os dois e tá aí disputando duas premiações ao invés de uma, né? Tipo, Mas. lembrando que temos 52 pessoas inscritas nesse torneio e desses 52, 10, os 10 primeiros colocados vão receber premiação, tá? Ele fez um viajante em Você tá bem, amigo? enrijecido. Caraca. É o Weathered. Porra, você escreveu Weathered Wayfarer, não é isso? É isso aí. Wayfarer, é isso, tá na tela aí, ó. Pagar uma branca, procura seu grimório por um terreno, revela e coloca na sua mão. Caraca, um terreno? Terreno. Faz isso só se o companheiro controlar mais terrenos que você. Cara, qualquer terreno. Tem passagem de ladinho nesse deck? Será? Passagem de ladinho? Deixa eu ver.
Esse juramento ali é o do El, né? O É, cria dois humanos, depois cria dois humanos e coloca uma casa de destrutível até um humano e você vira o monarca. Que nabo bateu, hein? Pô, até que fim, né, irmão? Pô, tá na hora, né? Hora, já tava aqui com sono já. Caralho. Mas bateu em quem será? Ah, cara, eu bati no Vidal, que tem aparentemente menos ameaças na mesa, sabe? Ah, entendi. E ele é o monarca ainda? É o monarca. Rapaz. Ah, é, porque ele deu o double block, né, no bicho do Cronos. Aham. Outro motivo pro Cronos ter batido mais, né, ali, pô. Podia ter batido com os três bichos ali. Rapaz, ele tomou. Calma. Ele Ele. tomou. Não, ele. Eu acho que ele não tá batendo tudo no Vidal, não. Porque. Distribuindo dano. É. Será que ele bateu um em cada um? Não achei isso ruim, não. São três bichos grandes, bateu um em cada um, é isso. E não. Eu acho que é um em cada um, hein? Ó, Moisés pegou a mãozinha ali também pra ver. Cronos tá pensando. Deixa eu só ver quanto de dano que o coisa tirou, o Vidal. Ele tirou. Ué! Ele vai bloquear na coisa? Definiu Será? de 31 para 30? Bloqueando o Judasauro? Pera, ele bloqueou nesse bicho dando no marcador pros outros? Eu acho que sim. Assim, eu bloquearia no raptor para pegar um terreno. Você botar um bicho na Tem um frente negócio dele. ali que, ó, o Vidal esqueceu de botar os bichos dele virado e isso pode fazer diferença nesse combate, né? Oi? O Kinjali diz que as criaturas dos seus oponentes entram viradas. Ele botou Ah, três, ele fez três bichos ali, nenhum dos três entrou virado. peraí. Deixa eu descer isso, Ou descer. seja, tipo, Peraí. Kinabo poderia ter outra escolha nesse turno pra bater, né? Isso é uma coisa, galera. É um mesão de Commander assim. Ninguém é obrigado a conhecer as cartas, né? Então, tipo assim, cara, você tem que ficar atento o tempo todo pro que suas cartas fazem, mano. É, tem uma hora que tem muita coisa. E, obviamente, cara, ninguém vai estar 100% atento à partida o tempo todo, né? Mas é importante ficar ligado nisso, que são pequenos detalhezinhos que, às vezes, quando não são feitos certos, mudam o rumo inteiro de uma partida, né? Por exemplo, o Kinabo poderia decidir. Ah, beleza, vou bater tudo no Vidal. Ele tá tudo virado. Tá com duas ilhas numa moto ali. E a gente sabe que esse deck não tem counter spell, então. Agora, putz, cara, o Cronos ter perdido esse bicho que exila cemitério a troco de nada, eu achei muito ruim, cara. Muito ruim. O Cronos ter perdido o dinossauro dele que exila cemitério a troco de nada, sabe? Tudo bem, se ele bate. Pô, bate com três aí, irmão. Tá com dois bichos, aí tu juntou dois bichos pra matar um, beleza. Passou, sei lá, oito de dano com os outros dois. 10 de dano. Porra, o Pantlaza tá 7. Tá ligado? Passou 7 de dano aqui. Beleza, valeu a pena perder o bicho. Te passei 7 de dano. Agora, mano, perdeu o bicho à toa, saca? Então. Assim, cara, decisões, né, cara? Então a gente falou, né? Decisões indecisivas. Às vezes uma A decisão é errada. vantagem de. Ó, pra galera que tá jogando pré-campeonato, tá vendo? A vantagem de vocês jogarem na quarta-feira à noite, com a narração aqui minha e do Firezinho, é que, pô, vocês ainda ganham como é que fala, Fire? Vocês Ganham ganham consultoria! Ganham uma uma consultoria análise, de uma campo. consultoria de como jogar melhor do que o seu deck. Exatamente. Como pilotar melhor. Deck. No caso, eu tô pilotando o deck do Cronos se ele tá jogando. Eu tô aqui agoniado, né? Agulhado. Cara, Eu eu tô vou te aqui falar, eu tô mais agoniado. agoniado pelo Vidal, mano. Eu acho que o deck dele, eu acho que a mão dele deve estar tá muito brincada, velho. Muito brincada, assim, tipo. Você estaria só chutadaço, cara. Mano, tá ali, sabe quando. Ah! Tu não consegue fazer seu jogo rodar? Nossa, isso é muito irritante, velho. Eu tenho certeza que ele tá nesse momento, deve estar tá assim. Se sentindo, tipo assim, mano, completamente travado no jogo. Que Nabil meteu. Eita porra! Aquilo?
É a Shelob, eu acho. É a Shelob. Laracna. Ah, é Shelob, é. É aranha. Agora, qual que ela é? A Dreadweaver ou a Child of Ungoliant? Acho que é a Dreadweaver. Eu acho que é a Child. Errei. Errou! É a Dreadweaver. Não. 3-3, toda vez que uma non-token criatura que o oponente controla morre, exila ela. Não. Quê? Ah, tá. Não, é que eu tô vendo na live também. Ah, tá, doidão. É, preto, valeu. É isso aí. Paga 3, coloca uma criatura exilada com Shelob no cemitério do seu dono. E aí você coloca dois marcadores na Shelob e compra uma carta. Bom isso, hein? E aí você paga 2 e X, coloca uma criatura com valor de mana X exilada com Shelob no campo de batalha sob seu controle e virada. Assim, Chata essa carta, hein? deixa eu falar. Fala aí. Pronto, pode matar o Kinaba agora. Ele tem um bicho só pra bloquear, né? Tu fez as contas? Ele tem 34 de dano? Hã? Ele pode ter alguma coisa na mão. Ele desce o dinossauro, desce mais três dinossauros, acabou o jogo pra ele. Depois ele consegue fazer em dos bichos. Eu faria o seguinte, não sei se você concorda Ou com ele isso. mata o Ó. Kinabo ou ele mata o Vidal. Eu mataria o Kinabo, que tá apresentando o maior problema ali. Me viraria com o coisa depois, tá ligado? E com o Moisés eu me viraria depois Pô, também. ô Mugina, nessa altura do campeonato, se eu tivesse uma vontade de acroma na mão, eu usaria para proteger Caraca. meus bichos, não para matar ninguém. Também. Caralho, fez esse cavalo que é meio ruinzinho pra caramba. Quando ele entra, se eu não me engano, ele exila um bicho e aí volta pra mesa quando o bicho sai. Ó, 4-3 flash, eu acho que ele fez no passe. Eu espero que ele tenha feito no passe. É, quando ele entra no campo de batalha, exila outra criatura que você controla até ele deixar o campo de batalha. Toda vez que ele ataca, você cria um token que é uma cópia da criatura exilada virada e atacando, exceto que ele é mais. Meu amigo Moisés vai zaralhar aqui. Ele vai zaralhar. Sabe por quê? Independente, se alguém matar o fantasma. O coisa vai voltar uma vez. Uma vez esse coisa vai voltar. Se não matar o fantasma, todo turno que o Moisés atacar com esse cavalo, ele vai criar o meteoro, o goleiro do meteoro e vai destruir uma permanente. Agora vamos lá. O que que eu pensaria, tá? Se eu fosse o Cronos ou o Fire? Eu olharia as listas, veria qual os decks que tem mais globais ou que poderia ter uma global para me prejudicar, e aí eu tentaria finalizar esse deck primeiro, mano. É isso, sabe? Tipo, porque, cara, nesse dado momento do jogo, o que vai quebrar ele é uma global. É isso. Senão, ele, mano, tá muito pra frente no jogo. Muito. É, cara. Agora, acho que a pior coisa que o Cronos pode fazer é, mano, passar esse turno sem jambrolhar alguém, saca? Lembrando, galera, que assim, por exemplo, num mesão de Commander casual, normalmente, eu não seria. Se eu fosse o Cronos, eu atacaria os três jogadores, eu iria tirando a vida dos três aos poucos. Por que você faria isso, Thiago? Porque, cara, mesão casual. Eu não tenho interesse em jogar uma partida, por exemplo, tirar um jogador da mesa. E depois jogar mais uma hora de jogo. E aí, cara, a pessoa que tá perdeu vai ter que, tipo, ficar esperando a próxima partida. Ou então, pô, sabe, você estraga a experiência. Só que a gente tá falando de um campeonato, gente. Então, por mais que seja casual, uma coisa pra galera jogar e se divertir, se você tem a chance de matar alguém sem se expor pra morrer na volta, mano, não tem conversa, né, Fire? É igual na outra vez que eu tava jogando com o Shurikai e o rapaz tava com o Atarca, né? Aí eu falei, o que ele jogou ali? É um Immovable Rod. Inclusive, a mesa do Moisés é a única que o Spell Table quer reconhecer hoje. Você pode escolher não desvirar ela durante sua etapa de desvirar. Quando ela vira desvirada, você entra na dungeon. Você paga 3 virar ela, enquanto ela permanecer virada, outra permanente perde todas as habilidades e não pode atacar ou bloquear. Isso aí é muito bom, cara. Muito bom. Então, aí o rapaz ele tava de Atarca, né? Eu falei assim: eu não consigo bloquear nada voando, que eu tava de Shurikai, né? O que que eu vou fazer? Vou remover ele primeiro.
Daí removi ele primeiro e eu acho que eu ganhei a mesa. Não, eu perdi aquela mesa. Eu perdi aquela mesa. Perdi aquela mesa. Enfim, foi divertido. Enfim, acontece, né? Não é ideal, mas acontece. É. E tem vídeo, eu acho que tem vídeo no canal dessa mesa. Se eu não estou enganado. Oh. Mas o que o Thiago falou. Ele já virou o bicho agora? Já vira, ele fez no passe, no, com flash, então ele atacar, ele pode atacar o Vidal, que é de boa, porque o Vidal não oferece risco pra esse cavalo morrer. Ele pode atacar o Kinabo, mas o Kinabo tem um 2-2, né? Se bem que ele pode. É. Eu não sei se. Ele poderia atacar, fazer o bicho ali atacando, e aí o bicho entra, quebra o 2-2 pra ele poder atacar sem o Kinabo poder se bloquear. Mas aí, pô, você vai fazer um bicho pra matar aquele 2-2 ali, tendo, tipo, uma Pantlasa 7-7, 8-8 na mesa, é meio. Meio sad, né? 8-8, amigo. Não, e quebrou o imitador. É porque o imitador não volta, né? Faz sentido. A Pantlasa. Pode voltar. A Pantlasa volta, né? Volta, volta. O imitador volta. Hã? Ele tem o vidente adzocando a mesa. Ah, é verdade. Ficar o vidente pra voltar ao imitador. Eu não sei se eu voltaria ele, não, cara. É uma boa carta, assim. Mas ele só triga quando. Se bem que ele triga quando ataca, então ele pode fazer o. Enfim. Eu talvez voltaria o que bota marcador. Se bem. Não sei. Eu guardaria pra outra coisa. É, talvez também, pode ser. É bom que ele pode até guardar isso aqui. Ele é uma habilidade ativada, né? Sacrifica e volta. Então, tipo, mano. Em resposta a uma global, por exemplo, né? Pra não ficar com a mesa vazia e tal. Agora, quem que esse menino tá atacando? Será que foi o Vidal? Ah, acho que foi o Vidal, hein? Acho que ele atacou o Vidal com o 3-2 e o Kinabo com o 2-2, provavelmente. Eu queria saber quem que esse Rod tá dando alvo também. Será que ele deu alvo na Pantlasa? É um bom alvo, né? Que ele tira as habilidades da Pantlasa, não pode atacar nem bloquear. É só um pedaço de carne 8-8 ali agora, que, enfim. É um cone gigante. É um cone gigante. Pra quem está familiarizado com o futebol, é tipo Yuri Alberto, tá ligado? Cadê meu amigo Rudá? Rudá não deve estar mais aí, né, coitado. Yuri Alberto é sacanagem. Ai, caralho. Yuri Alberto. Vamos lá, vamos ver o que o Cronos vai fazer nesse turno agora. Vamos que ele pode mandar um jogar no Vasco. Que a propósito, eu acho que o Vasco perdeu. Eu acho que o Vasco perdeu, não sei. Não vou nem zoar porque daqui a pouco o nosso Mengão tá em campo. É. Saudade, Radinho. Pô, tomara que esse ano a gente consiga fazer, hein? Alguns radinhos felizes, né? Igual foi alguns anos atrás. Poxa, saudade. Jesus! Assim, eu não sei se ele vai comprar a carta, o que eu acho que ele não vai fazer, não deva fazer. Não. Pô, eu. Na moral. Mas se vai ser engraçado. Mais 5, mais 5? Mais 3, mais 3. Mais 3, mais 3? É, amigo, pô. Mais 3, mais 3, pô, isso aí. Pô, mas mais 3, mais 3 é coisa pra cacete, tá? Ele comprou carta! Ele comprou carta! Que agonia! Que isso? Ah, não! Eu compre cartas igual o mal. Ah! Poder. Pô, eu posso te falar uma parada? Eu acho que eu faria padral também. Porque, pô, ele comprou 8 cartas, mano. Tá ligado? Assim, tipo assim. Assim, deixa eu só te cortar. Corte. Tem um nesse deck que ele faz melhor do que o. Melhor. De compra? Compra. Que é a especialidade de riscar, porque você compra e põe uma permanente de custo. Compra é a mesma coisa, é comprar o poder, né? É, você compra igual poder, mas aí você põe uma coisa de custo 5 na mesa. 5 ou menos, né? É. É. Não, é. É... Não, não, é... que seja, não que não seja ruim. Não, tá, é pô. Bom, é bom. É tipo assim, né, não é que é melhor do que o retorno, mas é um draw, né? Como é que fala? É uma repetição, né? É uma repetição. Então, tipo, são duas cartas que. Duas cartas têm, tipo,
uma base de proposta parecida, é, tipo, uma base de proposta parecida. Então, isso dá, pô, ao deck consistência, mano. Isso é muito bom. Cara, eu teria feito isso, porque, assim, eu só teria feito mais três se fosse para acabar com o jogo. Por quê? Não? Ele aqui, cara, ele já tá propondo muito dano. E eu não duvido que ele consiga, mesmo sem a Pantlaza ali agora, matar alguém ou deixar alguém muito na merda, entendeu? E, mano, Entendi. só que aquilo, cara, ele comprou oito cartas, velho. Tipo assim, ele já tinha duas, então, sei lá, 10 cartas na mão, velho, com uma mesa power, tá ligado? Mano, ele vai todo turno agora 3, 7. Ele consegue fazer uma coisa de custo 8 agora. ficar cada vez mais próximo Opa, da. ih, será? O quê? Já Oito? pensou se quisesse essa cama? Ele tem Ele tem oito, 9 mano? manas? Ele tem 9 manas pra fazer. Ele tem 8. Tem sete, não, doido? Pô. O Adzokan gira mana. Não é uma? Não, ele. O Adzokan vira mana, pô. Mas é uma, não é? É uma mana. Então Mas ele ele tem tem mais um, um. dois, três. Aí eu boto. O Raptor custou uma menos, tá? Ah, O um, Raptor dois, mais custou três, uma. quatro, cinco, seis, sete. Oito, exato! Oito, boa! Tá batendo. Meu irmão, aqui é poucas ideias, né? Pouquíssimas ideias. Agora, assim, eu acho que o Moisés, ele. Não, se ele deu alvo na Pantlaza, eu. Beleza, concordo. Mas se ele não deu alvo na Pantlaza, ele deu alvo em outro lugar, eu acho que talvez ele tenha se precipitado ao É. E até jogar o final do próximo turno? o quê? A Steph, o Kai'Sa Não, dela? ele pode escolher não desvirar. Enquanto ficar virado, ele perde as habilidades. Não pode atacar nem bloquear, entendeu? Se ele não tá atacando com a Pantasa agora, porque provavelmente, tipo. Cara, ele bateu no Moisés, é isso mesmo? Moisés. Pô, mano. Pô, eu. Assim. Eu acho que eles estão jogando na vibe de mesão casual, tá ligado? Tipo. Eles não estão jogando na vibe de soar um torneio e, mano. Se eu tenho oportunidade de matar o oponente, eu vou matar, tá ligado? Pô, não, mano. Que aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Cara, ele conseguia dar uns 20 de dano no Vidal se ele quisesse. Ou no Kinabo, tá ligado? Ou no próprio Moisés, tá ligado? Mas enfim, cara. Ele Aí. mandou um Ele espinador pro Moisés. descartou. Exatamente. Eu acho que ele já tá com a vontade de acroma na mão. Eu acho não, tenho certeza. Pra ele Também ter acho. descartado uma carta pra poder ficar com essas manas todas em pé, é porque ele não tinha o que fazer sem ficar com menos de quatro manas em pé. É isso, tá ligado? Agora, vai ser engraçado se alguém vier de global, ele der uma vontade de acroma e tomar um counter. O único counter que tem, por exemplo, no deck do Kinaba. Eu não lembro se no do Moisés tem counter. Que tem no Edailwind, se eu não me engano. Swan. Meu Deus. Mas Swansong é feitiço instantâneo encantamento que anula, né? Não, pera, não tem não. Dei só sangue não, tô Não, merda. Swansong é no da. É no É da. Galadriel, pô. Galadriel. É. Galadriel. Assim, Galadriel. tem um veredito supremo também no deck, né? Tem o Veredito Supremo no deck da Elwynn? Veredito Supremo. Nesse ponto do jogo aqui, cara, eu não pensaria duas vezes em dar um Veredito Supremo, tá ligado? Também. Na moralzinha. Sim, tipo, o que o Cronos pode ter na mão de ameaçador? Ó, o Mugina falou uma coisa muito boa ali, cara. Ele levou pro coração aquele Golem Meteoro. Aí tu vê, né? O cara leva pro coração um bagulho de uma pessoa que, cara, tá ameaçando muito pouco o jogo. E aí, em vez de ele falar assim, beleza, eu vou me vingar mais tarde. Vou matar um aqui e na volta eu foco em você. Não, tipo, ele bate com dois e, mano, deixa o jogo correr, tá ligado? Você tem noção, cara, você tem noção que um bicho conseguia dar uma resolução, entre aspas, assim, no jogo, na mesa? Qual bicho? O rebento da calamidade. O que que isso faz? Fala pra mim. É, 5-5, ele tem miríade quando ataca. Não, quando causar dano de combate a um jogador, ele destrói o artefato ou encantamento que aquele jogador controla. Precisava só conectar o dano, mas pô, 5-5 com miríade batendo, destruindo artefato, caraca. Ué, que aconteceu que o amigo Kinabo buscou um bicho ali? O amigo Kinabo teve um bicho ali, eu não sei o que é. Ele. Caralho.
Olha isso. O Spelltable reconheceu a carta da arte, mas não reconheceu a carta. Ele fez uma instantânea ali, eu acho, porque ele jogou aquela mágica que ele tinha comprado pro cemitério e aí fez aquele bicho ali. Eu acho que cada oponente tomou dois dano por causa do atira-bosta ali. E esse bicho tá na mesa ali. E não é um bicho, na verdade, é um encantamento isso. Fiquei meio perdido aqui, amigo. Tu sabe o que aconteceu? Se tu souber aí. Eu nem reparei. Eu não entendi, na verdade. Cadê? Nabu. Claro que não é aqui. É um encantamento que ele... É um encantamento, né? Parece ser... Parabéns. É um encantamento aquilo ali? Não, não Pô, mas o bagulho foi pro cemitério, não entendi nada. Ai, Jesus. Spelltable, é não. caraca, mano. O bagulho podia só ajudar a gente, né? Aqui é o Wizard, né? Pô, mas aí tu tá pedindo demais. De calcanhar, passou. Caraca, Jesus. Sinto muito. Por isso que tá assistindo a live. Cara. Esse aí tu não ouviu, não, o Farizinho. É o quê? Tu perdeu agora. Vazou, vazou, vazou aqui. O quê? O quê? Vazou aqui o futebol na Globo. Tava. Eu vou só reiniciar meu roteador rapidinho. Vou dar uma aqui. Já volto em 5 minutos. Vai ter que embaralhar a mão, hein? Vai embaralhar a mão no deck, hein? Desconecte tudo, Fire Blast. Aí não ajuda, né? Testa meu cardíaco assim do lado, não. Foi mal, Dani, foi mal. Ai, jovens, olha. Voltei, voltei. Caraca, já? Tá bom, eu já não reiniciei em 2 segundos. Pô. Quando tu entrar Vou ter que entrar no coisa. No OBS, tu avisa. Eu tô no BS Ninja. Eu tô. Já tá? No BS Ninja. Tu não tá aparecendo aqui não, meu jovem. Eu vou dar refresh aqui, peraí. Aí, apareceu. Entendeu? Mundo, né? Caraca, velho. Meu PC tá bugando aqui, tá vazando áudio, nada a ver. Sorry novamente, rapaziada. Flamengo e Sampaio Correia. Pô, Flamengo escou. Mano, eu tô gostando muito do jogo do Kinabo, na moral. Pra mim, nesse ponto do jogo aqui agora, é porque assim, eu acho que o Moisés e o Vidal, coitados, como é que fala? Eles estão meio à mercê da mesa, eu acho. Tomou um pfzinho. Caraca, o segundo PF que o Knabo toma. É o Rampas. Eu acho que o Knabo e o. Eu acho que o Moisés e o Vidal, eles estão meio que à mercê. Sabe? Da mesa, sabe? Eles estão meio que, cara, entregues. Agora, o Cronos e o Knabo são os que mais estão podendo propor jogo. O Knabo não está tendo medo. Tá propondo o jogo, na minha opinião. Pô, já segundo. Ele podia ter morrido nesse último turno, tá ligado? Ele bateu com três bichos que ele tinha em pé. Fez um bicho que entrou virado. E ficou com 2-2 ali. Podia ter morrido. Não sei o que ele tinha na mão, né? Mas podia ter morrido. E ele tá escolhendo bater e ir pra cima, sabe? Então, assim. Eu tô gostando do jogo do Kinabo, pra ser muito sincero. Acho que tá jogando pra tentar ganhar. Sim. Não, o jogo dele tá se desempenhando muito bem, cara. É ver pra encaixar as coisas direitinho, Mano, né? o Sauron tá custando 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 mana. Eu acho que ele tá custando. Eu acho. Ah, pouquinho, pô. Pouquinho? Pouquinho, pô. Tá maluco. Ai, ai, ai. Ele tem mana pra fazer o bicho? Ah, duas vezes só, pô. Que susto. Ele botou três marcadores ali, pô.
Ai, ai. É aquilo, né, o Farizinho? Tá jogando com deck de bicho. E tu não tá batendo, tá se protegendo? Aí, irmão, tá fazendo alguma coisa de errado. É igual os caras que jogam com fog em deck de bater. Eu fico. Ai, eu fico pra morrer, mano. Ai, você tem que ter fog, né? Eita, o que que tá fazendo ali? Hostage tem que tinha sido desse lado, né? Ai, cara, eu fico. Cara, não dá, não dá. Gente, olha só, se você joga com fog em deck agro, tá? Não é nem que seja deck agro, mas deck de bicho porradeiro, deck que você Não quer faz matar isso os outros não, cara. batendo. Não faz isso não, por favor. Ah, mas eu quero me proteger. Se proteger pra quê, cara? Por que você se proteger se você já A vai melhor matar todo proteção é mundo, você cara? remover o jogador da mesa. Pô, acabou. Exatamente. Ah, estou com medo dele me matar. Mata ele, pô. Pô, mata ele primeiro. Ai, Que ai, Nabinho mano. agora dando uma olhada em seu cemitério. Tem coisa para fazer no cemitério. Esse bagulho aí acho que tem flashback. Acho que é o que ele vai fazer agora, hein? Vai pagar um montante ali de manas. Total de dois. E acho que tem que pagar vida, né? Acho que paga dois e paga três de vida. E aí eu acho que ele compra duas cartas. Como é que é o nome dessa mágica mesmo, gente? Mano. De novo, o Spell Table, eu cliquei e ele reconheceu como a mesma mágica vermelha, que não é, tá ligado? Nessa convocação não é azul, né? Bagulho. Eu vi convocação de Saruman. A carta é azul. Não, essa carta é um reprint, eu acho. Ah, é Deep Analysis. Deep Analysis, é isso, amigo. Deep Analysis. Pô, matou, isso aí mesmo. É, o jogador alvo compra duas cartas, paga 2 e 3 de vida no flashback. O jogador alvo compra duas cartas. É isso. Isso aí. Eita! Ó. Será que. Ele tá fazendo as contas ali, hein? Quanto que ele tem ali pra. Tem coisas pra fazer. Quando ele separa a mana assim é porque tem coisas pra fazer, não é? Exatamente. Mas quem faz conta? Quem faz conta o quê, cara? Pra que fazer conta, né? Quer fazer conta? Não, tem que fazer. Não. Nesse deck aqui tem que fazer conta. Passou, hein? Passou, hein? Não desvirou o Rod ali, ó. É o Gold Rogers, Gold né? Rogers. 5 manas? Eita pá! Pagou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas! Ué? Jesus! Que susto! Noite. Boa noite, Rasgris! Obrigado pelos 5 meses! Tamo junto! Beijo no coração, meu jovem! Que aquilo? Mano, eu não entendi nada aqui que ele fez ali. Ah, botou um três visitas, buscou um anjinho ali. Não, mas ele pagou tipo assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manas pra fazer o quê? Deve ser. Peraí. Ah, acho que ele fez no passe. Não, ele fez no passe. Pô, é, porque, pô, O que não. ele fez no passe? Ele Eu não fez vi. com o sanatório. É Ah, o o sanatório. terreno, é. Cada jogador compra uma carta e descarta uma carta. Ok, aí ele descartou aquele bicho que tem eco. E o coisa descartou. Buscou um jinto. Busca Longínquo, o Kinaba acho que descartou um terreno e o Vidal um Sinnate Arcano. Pô, que susto, né? Entendi nada. E ele não, ele escolheu não desvirar, então o Rod, pelo que eu entendi ali. Então a Pantlaza ainda é um 9-9 ponto história. Pantlaza, um 8-8, né? 8 ponto história. 8-8 Historinhas para dormir. E agora sim, combate. Vai virar outra coisa? Rapaz, eu dormi aqui do nada, tá geral com 26 de 26, 22 de vida. O que aconteceu? É isso, né? Não entendi nada não, não entendi isso aqui Estamos não. na metade do jogo.
Ué. Plaza voltou pro coisa? Te comando. Aí não faz sentido. Porque se ele não desvirou o Rod, por que que ele destruiu a Pantlaza? É. Mandou pro grave. Ele vai sacrificar o coisa? Será no passe e devolver ela pra Mas mão? aí. Pode ser. Pô, acho ruim, hein? Deixa eu raspar aí também. Pô, acho pai, hein, essa jogada. Eu bateria com esse bicho na volta. Que ele, porra, querendo ou não, é um 6-7. Fez o bicho com ela. Fez o bicho com a. Tava tentando lembrar qual que era o nome dele. Karmic Guide. Nossa, quando ele de campo de batalha devolve a criatura do seu cemitério pro campo de batalha. Nossa, boa! Cara, agora sim! Agora sim! Isso aí é Sephiroth, rapaziada. Isso aí é Sephiroth. Quando você começa a, em um turno, mano, voltar dois bichos do cemitério, tá ligado? Voltou Karmic Guide, voltou a menininha, ganha vida, compra duas cartas. Isso aí é Sephiroth, tá? Isso aí é Sephiroth. Agora o Moisés tá no jogo. É isso aí. Agora, nesse momento, cara. É porque, cara, o Vidal tá com seis cartas na mão, mas assim, pra mim, aparentemente, ele é o que tá mais pra trás no jogo nesse momento. Por incrível que pareça, ele teve o melhor começo de jogo. Melhor começo de jogo. E pra mim, no momento, ele é o que tá mais pra trás. Ele tá. Assim, eu não sei o que ele tem na mão, né? Mas pra mim, assim, ele é o que. Aparentemente é o Pode. que. Pode morrer primeiro, sabe? É o que mais tá, tipo assim. Enfim. O que que foi? O que que foi? Fez o encantamento que vira tesouro. Nossa! Minimus Containment. Quando entra permanente, vira um tesouro. Nossa! O Moisés. Aí, esse foi o melhor turno do Moisés até agora. E ele ainda fez. O que que é isso ali? Gente. Clay Golem. 4-4. Paga 6. Dá uma rolada de D8. E ele vira monstruosidade X, onde X é o resultado. E ele tem Berserk. Quando ele vira monstruoso, ele destrói permanente alvo. Essa é uma das cartas que dá pra tirar desse deck, sabe? Se você for pensar numa melhoria. É muito rolê. Tu quer bicho que triga quando entra em campo de batalha. Esse bicho não triga. Então, assim. É muito rolê, é muita mana pra pouca bosta, sabe? Meu gato acabou de deitar na minha mochila agora, mano. Ele é muito engraçado, porque ele tá muito grande, sabe? Ele tá muito gordo. E aí, cara, a mochila é grande, ele quase não cabe em cima da mochila. Tá ligado? Esse gato é muito bom, cara. Aí ele fez um. Não sei o que é aquilo. Tem que abrir o do Moisés, cara. Não acredito que É ele o fez isso. quê? Ele fez alguma outra coisa ali, o Moisés. Ah, os dois bichos entraram virados ali, né? Ele fez um equipamento, eu acho. Não, outro artefato. Outro Rod, né? Outro Gold Rod. Roger. Custo 3. Toda vez que o jogador conjurar mais Titânia ou feitiço, exila ela ao invés de botar no cemitério, quando ela resolver. E ele pode pagar X e virar o Rod, você pode conjurar. Qualquer número de mágicas entre as cartas exiladas com o total de valor X ou menos. Nossa! Nossa, isso aí é. Caraca! Isso aí é. Motherfucker, isso aí, gente. E vai passar com sete cartas na mão. Ele vai sacrificar no passe. É, vai ter que ficar no passe, Ele devolver pra mão sacrificou e no vai passe. castar. É, aí, Vai mano. castar por 4, né? Porque custa um a menos, no caso. Sim. Ah, cara, assim, pô, eu fico um pouco triste. Eu fico um pouco triste porque, assim, pô, o Cronos teve a faca e o queijo na mão e ele, mano, felizmente, tipo, sei lá, jogou muito pra trás, cara. Eu acho que um deck como esse aí não dá pra jogar pra trás, cara. Tem que jogar pra frente. Você vai ser sempre ameaça, então, tipo assim. Tipo assim, cara, esse deck da Pamplaza, ele entra no mesmo critério que a Gichat. Ela degringola muito rápido. Entendeu? Se começar a vir as coisas certinhas, já era. Só o global pra remover, tá ligado? Ó. 4 mana Pamplaza, aí vai descobrir. Pra 5, né?
Se ele lembrar, né, de fazer os triggers certos, se ele botar marcador. Exatamente. Descobrir quatro. Terreno. Não. É, fez o rebento da calamidade. Custa 4? Custa quatro. Certeza? Não custa 5, não? Daí custa cinco. Custa cinco? Ué? Custa cinco. Aí, rapaziada. Toda vez que ele causa dano de combate com a dor, seu artefato de encantamento que o jogador controla. Não E tem miríade. entendi, não Tem entendi, miríade. não entendi, não entendi. Entendeu o quê? Não entendi por que ele fez isso aí, se ele custa 5 e a Pantlasa, a miríade da Pantlasa agora é 4, ele não botou o marcador, né? Quer falar Qual o alguma melhor coisa? deck desses quatro aí pra vocês? Pantlasa da Massa? Cara, o melhor deck é uma coisa meio subjetiva. É. Porque, cara, por exemplo, eu acho que o Farizinho vai falar Pantlasa, não sei. Eu vou falar pro outro lado. Eu acho que o melhor desses quatro decks é o da Elwynn. Só que, tipo assim, é muito sobre, por exemplo. Não, é muito sobre, tipo assim, cara, gosto, tá ligado? Não é sobre qualidade. Porque assim, o Pantlaz é muito bom, o Sauron é muito bom. Eu acho que dos quatro decks, eu acho que o que mais tá pra trás desses aí é a Sephiroth. Eu acho que assim, o Moisés realmente, ele vai ter uma. Fala, Luxo, boa noite! O Moisés, ele vai ter Boa um noite. grande trabalho nesse pré-campeonato pra poder, cara, mandar bem com essa Sephiroth. É um deck muito bom, mas, cara, é um deck que eu acho que pro power level que tem hoje em dia de decks de Commander pré-montados, ele tá um pouquinho pra trás. Eu acho que, por exemplo, aqui ele tá pra trás. Claramente pra trás dos outros três, sabe? Só que eu acho que, assim, a Elwynn, ela é um deck que ela é, pô, muito, muito explosivo. Sabe? Muito explosivo. Só que, aparentemente. Tanto que começou muito explosivo, mas brincou. O Sauron. Mano, ele no momento. Chegou aí, Thiago. Ih, rapaz. O Sauron no momento tá com power level enorme. Só que, mano, ele só tá assim porque o Cronos, tipo, mano, deixou, sabe? O Cronos poderia ter resolvido essa partida há muito tempo já. Agora vem o Altsauro finalmente, né? Altsauro da Ops. Provavelmente eu acho que ele vai limpar mesmo do Moisés. Que eu acredito que ele deva fazer, É meio perigoso. né? É. Ele pode fazer tipo pra 11, pra botar o marcador pra 11. Porque aí ele pode tipo matar os quatro ali, bater com o miríade e destruir o artefato do Moisés. Ou ele pode tipo quebrar os bichinhos ali do Vidal. Problema dele. Cara, eu assim, eu quebraria os dois bichos em pé do Moisés. Mas tem que ser na ordem. Primeiro a Cephas e depois outro bicho. Isso, perfeito. Quebraria a Cephas e o outro. E aí tem um grande problema aqui que é, mano, Kinabo tá com muito terreno em pé, tá ligado? Muito terreno em pé. Então, tipo, será? Vamos ver. Comandante. Cara, ele luta com até uma criatura que você não controla, né? Então, no caso, ele pode, tipo, uma hora ele pode parar de bater, né? Não, ele é obrigado a fazer, a lutar. Ele é obrigado? É por causa do enfurecer. Não, mas não é. Ele luta com até uma criatura, up to one target creature. Sim, mas aí, pela habilidade do enfurecer, ele luta de novo. Entendeu? Entendi, mas. Sei lá, É esquisito. porque o enfurecer você não escolhe, você não é Yuumei. Não, Você tem que entendi. ter. Mas a habilidade é você luta com até uma. É igual, por exemplo, você exila até uma carta do cemitério. Se você não quiser exilar, tá ligado? Você não exila. Entendeu? Eu lembro que, tipo, esse cara, ele era meio que obrigado. Quer dizer, obrigado. Eu lembro que. Obrigado, obrigado. Mas eu acho o texto dele meio.
Meu bosta, tá ligado? Um pouco complicado. É, meu bosta, sei lá. Juiz! Vamos lá, 1h40 de jogo e. Valeu, muito obrigado! Pô, tá muito pequeno o nome ali. Aí me zaralhou. Aí me zaralhou. Pera aí, deixa eu ver se na Twitch aqui aparece. Pô, o meu feed não aparece, mano. Quem me seguiu? Pô, triste isso. Manda um salve aí no chat. Quem me seguiu agora, pra eu mandar um agradecimento. Pra quem acabou de mandar esse follow aí, mano. Por favor. Isso se o chat funcionar também, né? Aê, salve Daniel, tamo junto, irmãozinho. Obrigadão pelo follow, hein? Seja muito bem-vindo. Apex Dinosaur, ele joga Apex. Que? Ele joga Apex. Pô. Legends? É. Ah, enquanto qualquer das habilidades não está se resolvendo, ele está andando, não está falando, várias vezes ele está falando. Cadê o. Ele tirou os bichos do Knabo, é isso? Tirou o orc, né? Amassado, né? É. Boa. Pô, não dava pra ter tirado a xelobinha, não? Será? 4, 5, 6. Eu acho que realmente você pode escolher não fazer. É porque no Gather ele diz no finalzinho da segunda regra é talvez porque já morreu por escolher muitas Hã? vezes. É. Se uma criatura alvo for, se uma criatura alvo for um alvo ilegal quando a última habilidade de Apex Outstar tentar resolver, a habilidade não será resolvida. Se for um alvo legal, mas Apex Opa! Outstar não estiver mais no campo de batalha, aconteceu uma coisa. Opa! Opa! Meu Deus, É o falou. bicho que previne dano e ganha marcador? Ou não? Pera, me perdi. O que que houve? Pô, entrou um bicho com flash ali na mesa do Vidal. O Moisés foi a 8 de vida e entrou um bicho com flash na mesa do Vidal. Porra, velho. Caraca, eu só queria que o Spelltable me ajudasse, assim, de coração, mano. Tá bem. Vila de Bell. Acho que é Vila de Bell alguma coisa. Vila de People. Vila de Bell Ringer. Quando ele entra no campo de batalha, desvira todas as criaturas que você controla. É isso. Ok. Acabei de lembrar que esse deck do Vidal tem aquela menina, né? Quando eu até previne tudo. Nossa, mano. Previne o dano e boi marcador, né? É, o Cronos precisa jogar ao redor dessa habilidade. Pô, o Vidal tá só passando, é isso? Não resolveu essa terceira habilidade do Wolf, não? Já tá no terceiro turno dele com isso Já na tá no mesa? terceiro, era pra ter resolvido. Nem lembro o que faz no terceiro. Na terceira, ele coloca o marcador de destrutível em até um mano-alvo que ele controla. Verdade. E ele vira o monarque. Fica sem dados. É isso aí. Fica. Como que é? Foragido nos Estados Unidos. E tem sua conta do YouTube banida. Banida. Saiu outro Secret Lair de caixa de cereal. Sério? Agora é do. Cadê? É o Adrix Neve, Krark, Sakashima e Yargle. Caraca, maneiro. Yargle! Yargle! Meu Deus. Bonardi vai ficar feliz. Boa tarde, Pô, feliz. Yargle é sacanagem, na moral. Na Não moralzinha. é. Não é Yargle é sério. sacanagem. Na moral, com todo respeito a quem gosta de Yargle. Ai, cara. Yargle. Ah, sim, tem um Krakashima, né? Dá pra jogar com uma D500. Mas, cara, esse Gutilé é muito feio, cara. Ah, aquele lá que saiu os dinossauros eu achei maneiro. Qual? Saiu o Etale, saiu o A Etale, o Lamog. Lamog, eu Pô. não, é, perdão, a Galta. Galta, Lamog. Galta. Era Galta, Lamog quem? Não lembro o outro. Don't remember.
Estamos no turno de quem aqui, meu Deus? Cronos tá com o Monarque. Ah, estamos no turno da Elwin ainda. Ai, queria que essa Elwin rodasse. Por quê? Triste. Hã? Tô triste, queria que essa Elwin rodasse. Queria que ela rodasse de rodar bem o baralho, é isso? Rodar bem o baralho, tá ligado? Ah, essa mesa provavelmente já teria acabado, né? Caraca, ele fez alguma coisa ali pra... Earthquake! É Earthquake, é isso? Errou. X dando a cada criatura sem voar e a cada player! É isso! Pra quanto? Pô, mano, foi xispa muito, que eu acho que o Moisés morreu, não? Não? Ah, não, o Goli tá vivo. Ele não fez xispa 8? Pô, se ele não fez xispa 8, ele deu mole. Deu mole, mas acho que ele não tem 8 manas. E ele ainda busca um terreno. Irmão, ele tem uma mana em pé. Com todo respeito. Ele tem uma mana em pé. Não tem como Moisés ele. foi um de... Não, vamos ver se o Moisés for um de vida. Amigo, um de vida é muita vida. Cadê? O pessoal vai perder vida, não? Bateu o primeiro. Rapaziada, olha. I will tell you something. Moisés morreu. Moisés morreu? Morreu. Pô. Pô, não tinha como, mano. Ele tinha muita mana. Muita mana. Muita mana. É, assim, agora o Cronos pode ganhar. Tem a faca e o queijo na mão pro Cronos ganhar. Por causa de Ritmo dos Selvagens. É isso. Que tá na mesa há 3 horas e poderia ter sido removido há muito tempo, tá ligado? Exatamente. Tempo tá na Ué, mesa. ele bateu? Ainda bateu. Se o Moisés morreu, a galera tem que tirar 8 de vida ali. Ué? O Cronos tava Ah, da com. habilidade. É, pô. O Cronos tava com 20 e pouco. O Kinabu também. Eles não Pera aí, tiraram 8, tiraram? deixa eu ver aqui, pera aí. Kinabu tava com 20. Ah, não, o Kinabu tava com 22. O Crono tava com Certo? 24? Mas ele tem que tomar do respeito, pô. Sim, mas eu acho que já tomaram já. Kinabu com a pilha de terreno. Tá com quantos na mão? Tá com quatro na mão, né? Quatro na mão e um sonho, uma pilha de terreno. Cronos com 6 na mão. Mano, assim. Com todo respeito, cara, mais uma chance do Cronos levar esse jogo, tá ligado? Eis o Sauron. Pô, posso te falar? Eu teria esperado um pouquinho mais pra dar esse Earthquake, eu acho, hein? Sei, cara, sei. Pô, porque caraca, moleque, esse Earthquake matando os três ia ser muito lindo. Muito lindo. Mas Agora ele já é tem bicho. perigoso, seria perigoso. Agora ele já tem bicho pra voltar, né? O Knabu? Não. Não, acho que ele só volta. Ah, não, ele volta qualquer um do cemitério? Sim. Ah, pô, agora ele tem 1 milhão. Tem a Shelob que foi pro cemitério agora. Tem um monte de coisa agora. Não, boa é que, tipo assim, Caraca, o sabe o que ia ser encantamento. muito bom o Knabu dropar no cemitério agora? Aquele bicho, o Anger. Moleque, se ele joga o Anger pro cemitério agora, mano, ia Caraca. ser lindo! Lindo! Se interessa maneiro, hein? Caraca. Mas fala, amigo, o que você estava falando? Desculpa. Não, tipo assim, é interessante agora a jogada que ele fez, que foi o seguinte, ele tacou o marcador de indestrutível no bicho dele ali. Não, mas ele perdeu porque ele fez o Earthquake. Não, mas ele tá indestrutível. Não, amigo, ele ganha um marcador de indestrutível. Como ele deu dano em todos os bichos, o marcador sai, entendeu? Não, cara, esse é escudo. E se a marcador tá com o tipo marcador de... Verdade, marcador de. Calma aí, deixa eu ler de novo. Ué, culpa da Wizard que inventou um monte de habilidade igual, porra, com texto diferente, porra. Putz, Ah, mas tu. marcador Mas de tu. indestrutível. É verdade, não, é verdade. É como se fosse marcador de ameaçar, de voar. Verdade, verdade, verdade. Mas a Wizard faz tudo que é. Como que é que o pessoal fala? Tudo pra fuder a Tudo gente. é mor... tudo é morfe, vidência. Não, tudo é kicker, cara. É, tudo é kicker, Tudo é com kicker. variações de kicker. Tudo é kicker. É kicker ou variação de kicker? Caralho, todas as habilidades do Magic são. Tipo, 80% das habilidades do Magic são kicker, tá ligado? Ó, duas mana branca. Duas mana branca?
Não, pera que tem mais coisa. Amigo, pensa não. Desce a Panplaza, vai ser feliz, vai você puxar outra coisa. Caralho, mas essa Poxa. Plantasa tá custando 8 a mais, é isso mesmo? Tá perdendo pra caraca, mané. Ah, ele tá, né? Mas caralho, 8 a mais é. Porra, 8 a mais é 8 a mais, né, mano? Pô, Mega Chat custa 8. Se ela morreu uma vez, custa 10. Por Tô isso que ela gostando. só entra pra pagar o jogo, né? Entra, bate, desce um monte de bicho e depois eu me viro. Moleque. Cronos. O Cronos não jogou a carta do. Aí, rapaziada! The Jubilation is coming! Passe faz café, Zé Talpa. Flying Double Strike, Vigilance, Trample and Indestructible. É isso, mano. Ele vai jambrolhar alguém com 8 agora, de graça, tá ligado? Agora Só ele exerce falta. cara. Não, imagina se ele faz esse bicho e bota o marcador, o Fire. Aí Porra, eu moleque. ia entrar Aí, nessa ah, não, com eu ele. encerrava a live. Eu encerrava a live. Eu, porra, na moral, eu encerrava a live, moleque. Eu entrava e falava, tá de Cara, sacanagem comigo, né? o Kinabo voltou elefantinho, moleque. Aham. Esse elefantinho é forte, não é? Uhum. Aham. Uhum. Qual é o elefante mesmo? Sabe qual o problema aqui? É que se pá, ele perde na volta pro Kinabo, tá? É. Se pá, ele morre na volta pro Kinabo, tá? Não, mas o bicho não tem Ah, vigilância. não! Ele deu. Nossa! Jogou muito! Ele ativou o Kessig, toca do lobo. Ele provavelmente deu. É 4, 5, 6, 7. Ele deu mais 3, mais 0. Bateu o golpe duplo, 14. Nossa, Pô, mas na moral, Cronos, com todo respeito, Maria, tu tem que dedicar. Se você ganhar esse jogo, tem que dedicar a vitória pro Vidal. Inclusive, independente de quem ganhar aqui, a gente tem o Vidal e o Cronos como os dois últimos jogadores. Então, quem morrer agora, quem não for vencedor da mesa, leva um ponto, porque o segundo colocado ganha um ponto também. Fala, Hidecão, boa noite, meu querido. Como é que você tá? Eles morressem ao mesmo Acho que tempo, a só gente que tá ninguém vendo o morreu. final desse jogo, hein, ô Farizinho. Batendo quase 2 horas de jogo aqui. Um jogo que era pra ter terminado, acho que há meia hora atrás. Finalmente estamos vendo essa finalzinha. Ai, que agonia, cara, na moral. Moisés jogando sem shield. Não, ele tá com um shieldzinho transparente. Ah, tá. Sacolézinho. Famoso sacolézinho. Sacolézinho! Mano, caraca, velho. Se o Vidal tiver como, ele tem que destruir esse ritmo de selvagem. Mas eu acho que a essa altura do campeonato é meio difícil. Quem é esse maluco aí? É, não sei quem é, não. É o Flame Rush Rider. Flame Rush. Pô, e a Elwynn, coitada, nunca mais voltou pra vida, né? Toda vez que ele ataca, Sim. cria uma token que é uma cópia de outra criatura atacante-alvo. E aquela criatura. Hã? And that stepped and attack. Que está virado atacando. Exile token, né? Ele tem dash 4. Quem será que ele vai. Será que ele vai botar mais alguma coisa aqui? Bom, tem que dar 16 de dano no Cronos, sendo que o Cronos tem um pedaço de carne gigante ali na mesa. Não morre. Que não morre. Não, sempre tem um. O Path to Exile já foi usado, né? Ele tem espada em Arados nesse deck, será? Cronos? É, não, Vidal, pô. Se o Vidal tiver uma espadinha em Arados. Não. Aí ele já tá com o PF. Tem espada em arado, sim. Bateu com os dois, vai criar uma cópia ali do bicho. Quando o bicho entra em campo, desvira os bichos, não é isso? Ninguém gosta da galera que mexe com o cemitério. Não. Definitivamente não, Moisés. Pô, mas é. Cara. Finzinho de jogo ali foi bom, mano. Pô, eu tava sentindo que o jogo foi todo meio lento pra você, mas, cara, aquele último turno ali antes de você morrer, cara, foi muito forte, muito forte. Agora. Aragorn. Ué, ele mudou? Mano, não entendi. Ele fez o bicho com dash e aí fez o Aragorn. É isso? Tá.
Aquele bicho ali era pra estar desvirado, né? Aragorn. Esse é qual? King. King of Gondor. Vigilance Lifelink. É isso. Acho que se o Vidal não tiver uma remoção aqui agora. Caraca, pior que eu acho que aquela menina do escudo, eu acho que ela custa 4, mano. Não custa 3. Se ela custar 3, o Vidal ainda tem. Tu consegue ver aí, Fábio? Não sei se tu tá com a lista, mano. Tá. Hã? Custa 4, então. Eu honestamente acho que aqui é GG. Do Lobo de Cast, que tá explicando, né? É isso. Vamos ver. Ele tá deliberando ali. Eu acho que ele tá tentando ganhar na lábia, tá ligado? Ó, vou fazer isso aqui, beleza? Acabou o jogo, ganhei. Opa. Ué. Isso é um recolhes? Isso é um recolhes? Isso é um GG? Acho que é isso, hein? Sim, fechou. Não, fechou. Pera. É isso, acabou, rapaziada. Então é isso, meu povo. Cronos, então, mesmo jogando pra trás esse jogo, mesmo, cara, mesmo deixando o destino aí, né, deixando sua vitória à mercê do destino, conseguiu no final, por causa desse ritmo dos selvagens, fechar o jogo. Assim, eu gostei muito porque a Elwynn começou a partida muito perigosa e eu acreditava muito que ela ia ser, né, um ponto alto aí nesse jogo. Só que depois deu uma brincada, o jogo da Elwynn não desenvolveu. Tomou ali umas remoções na Elwynn, não voltou pro jogo a Elwynn mais. O Kinabo teve um começo bom de rampar, não fez muita coisa, mas daqui a pouco conseguiu fazer o Sauron 3 vezes, então, tipo assim, botou pressão, bastante pressão na mesa. O Moisés, ele teve um começo e meio de jogo muito, muito lento, mas eu acho que era o que dava pra fazer. E aí, no final, quando ele começou a se destacar na partida, aí, infelizmente, recebeu um foco ali do Cronos, né, e aí, finalizado pelo Earthquake da Elwynn. E o Cronos, cara, ele teve a partir do jogo todo com a faca e o queijo na mão. E apesar de ter se embaralhado, ter deixado o queijo cair no chão, conseguiu no finalzinho aí, o farizinho, pegar o queijo, lavar e comer um queijinho ainda, né, farizinho? Com certeza. É isso, cara. Meu amigo. Então, a gente encerra aqui, cara, o primeiro... Primeira mesa, né? Primeira mesa da primeira rodada aí do pré-campeonato, com uma Pantlaza saindo com 3 pontos e uma Elwynn saindo com 1 ponto. E aí, o que você achou desse jogo? Ficou à altura? Ficou aceitável o jogo. Ficou aceitável. Esperava mais da Pantlaza. Apesar de ter ganhado, você esperava mais. Eu tive oito vezes uma vontade de entrar lá no chat e falar: bate com tudo, infeliz! Entendeu? Mas tudo bem, é o jogo do cara, é como você falou, a gente tá aqui porque a gente ainda mostra como jogar com o deck das pessoas. Aham. Uhum. Nunca ter jogado com o deck. É isso. Ô, Brunão, infelizmente essa semana não rola outra transmissão, porque, cara, esse final de semana, assim, amanhã eu tenho curso à noite, então não tenho como... Na verdade, tem ensaio à noite, então não tem como fazer live. Sexta-feira tem o pré-release, então também não tem como fazer live. Sábado eu tenho um evento que eu vou tocar, então também não tem como fazer live. E domingo tem pré-release, também não tem como fazer live. Então, essa semana especificamente não tem como fazer transmissão de outra mesa. Pra semana que vem a gente pode conversar. Talvez a gente consiga fazer 2 transmissões. Aí vamos ver, vamos conversar direitinho com o pessoal lá e ver se a gente consegue fazer. Beleza? Pra galera do YouTube, vou agradecer muito por ter assistido até aqui. Deixa aquele likezão, manda os comentários aí o que vocês acharam dessa partida. E não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, porque a gente vai ter aí ainda muitas semanas pela frente com o pré-campeonato. Aposte suas fichas em quem vocês acham aí que vai ser o grande campeão, beleza? Já ficando por aqui, ó. Beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!